Gimentó invocando a proteção de Deus, declara aberta a 269ª reunião plenária da 16ª legislatura, a 225ª reunião plenária ordinária da 16ª legislatura, a 61ª reunião plenária da 3ª sessão legislativa, a 53ª reunião plenária ordinária da 3ª sessão legislativa, Passo Fundo, 24 de agosto de 2015, segunda-feira, às 15 horas. Agenda legislativa, expediente. Leitura e votação da ata da reunião plenária número 260. Colocamos em votação a dispensa da leitura da ata. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado a dispensa da leitura da ata. Colocamos os vereadores que manifestam interesse em discutir. Considera-se discutida a ata, senhores vereadores. Colocamos em votação. Os vereadores que concordam com a ata da reunião plenária número 260, permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovada a ata da reunião plenária número 260. Comunicações e convites. Proposições dos senhores vereadores em número de 11. Passamos ao espaço do orador do grande expediente, que será exercido pelo vereador Aristeu Dallalana, bancada do PTB. Vossa Excelência dispõe do tempo regimental de até 30 minutos, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade de Passo Fundo que nos assiste através do canal 16, vereadora Cláudia, amigos aqui presentes. Senhor presidente, eu tinha preparado um grande expediente para a semana passada, e em virtude de uma votação muito importante que nós tínhamos nessa casa, eu abri mão do grande expediente, doutor Alberi Grando, que era para demonstrar à comunidade de Passo Fundo a nossa trajetória ao longo desses 12 anos nessa casa, sem nunca ter faltado uma sessão plenária, sem nunca deixar de vir todo dia às 8 horas da manhã trabalhar, sem nunca gastar um centavo de diária do povo de Passo Fundo com viagens, sem nunca gastar nada dentro do meu gabinete, porque gabinete não tem que ter luxo, tem que estar limpo, tem que estar simples, porque gabinete é a casa do povo, é assim que deve ser tratado. Mas, senhor presidente, a história, e eu sempre frisei nessa tribuna ao longo de todos esses anos, que nunca fiz nenhum pronunciamento na minha vida, e nunca o farei, embasado no que os outros querem que eu fale, embasado em pressão, mas sempre com a minha consciência tranquila, de que sempre vou fazer aquilo que é certo para todos, porque a política é a arte de trabalhar para todos. Nós não podemos hoje votar nessa casa, e foi assim as brigas, foi assim as vaias, foi assim as ameaças, que nunca na vida vai fazer eu dar um passo para trás. Jamais. Nem que para isso tenha que acontecer coisa séria. Jamais. Jamais vou deixar de ser desleal com uma criança hoje de 1 ano de idade, por tipo de votação que acontece no Senado, na Câmara Federal, na Câmara dos Deputados, nas Câmaras de Vereadores, doutor Grando, que vai prejudicar daqui 15 anos uma criança. Tudo tem que ser feito dentro da legalidade. E é assim que vou manter. Mas quis Deus e quis, vereador, presidente, que Vossa Excelência precisou para aquela votação que o meu grande expediente fosse adiado, e o próximo grande expediente vai acabar acontecendo hoje, né, o dia 24 de agosto, por, casualmente, no aniversário da morte do único e digno representante dos trabalhadores no Brasil. O único. Muitas pessoas passaram uma vida inteira ludibriando os trabalhadores, mentindo para os trabalhadores, e se enganjando em serem os defensores dos trabalhadores. Mentira, papo furado, arrumaram aquilo como cabide,
para dizer que fizeram alguma coisa para os trabalhadores e nunca fizeram nada. E hoje seria, na história, já que o nosso ensino hoje não encontra mais, como na nossa época, 13, 14 matérias, que tinha o SPB, Organização Social e Política do Brasil, e acabaram para que as crianças não saibam o que é isso, e daí nos últimos 20 e poucos anos começaram a ludibriar todo mundo, porque ninguém entende do que era política. Foram acabando. Os cursos profissionalizantes foram acabando. Nós, para dar curso profissionalizante para os adolescentes, temos que enfrentar a justiça do trabalho. Nós não podemos tirar um menino da rua e transformar num mecânico, transformar num chapeador, porque vai ganhar 4, 5 mil reais por mês. Não podemos transformar num soldador. Não podemos fazer um torneiro. Não podemos fazer um mecânico. Não podemos fazer um esquadrilheiro. Eu sou proibido de fazer isso. Porque a lei não permite. A lei não quer que a pessoa e que aquele menino de 16, 17 anos tenha uma profissão e dali 5 anos ele tenha sua casa, ele tenha seu carro, tenha uma profissão digna. Ele não pode aprender. Ele tem que virar massa de manobra de político. Ele tem que estar lá para as pessoas chegarem na época das eleições e comprar, mentir para as pessoas. No Brasil, o ramo metal mecânico emprega todo mundo e não fica ninguém desempregado. Eu já fui em várias reuniões, fui taxado. E eu disse, acaba com essa porcaria de que um guri não pode trabalhar emprego nenhum com 16 anos de idade, porque vocês taxam de insalubridade. Nunca vi um dessa profissão morrer por causa de solda, por causa de tinta, por causa de nada. Morre por causa da droga. Tudo que os governantes e os mentirosos querem é que o povo seja massa de manobra. Que cada vez o povo ganhe menos para que eles possam ludibriar nas épocas das eleições. Eu sei que com esse discurso já vou arrumar mais um monte de inimigo, mas como eu só tenho inimigo que não presta, eu estou pouco me lixando para eles, que a única coisa que me importa é as pessoas que têm decência. O resto não me importa. Aqueles que não gostam de ouvir a verdade, que não ouçam a verdade. Senhor presidente, hoje é um dia mais triste, vereador Tassi, para a população brasileira. Com muito orgulho, senhor presidente, que eu quero pedir para que filme nessa sessão o único homem desse país que fez leis, que deu os direitos aos trabalhadores, hoje está fazendo 61 anos da morte de Getúlio Vargas. Getúlio Vargas, o único e exclusivo representante daqueles que realmente precisavam de direito, porque foi esse o único representante brasileiro que mudou tudo e que chegou num momento tão trágico da sua vida que precisou se matar. Se matar quando começou a ver corrupção de gente que estava ao lado dele. Quando ele começou a enxergar tudo aquilo que começaram a fazer de errado para roubar esse país, para roubar esse povo, ele chegou ao ponto de se matar. Eu até brinquei com o Padre Vil, você pediu para ele rezar um Pai Nosso aqui na sessão, que todos esses ladrão que estão acabando com esse país, esses falcatrua, ordinário, mentirosos, que estão acabando com esse país, pudessem seguir esse exemplo e desse uma alegria para a gente, fosse ao Gaio do Pau, se matasse também, porque era a única coisa digna que eles podiam fazer depois de todas essas corrupção. Isso que estão fazendo de tudo quem governa esse país para que não abra a caixa preta do BNDES, vereador Grando. Porque se abrir a caixa preta do BNDES, estão escondendo tanto. Não pensam que é isso que a gente escuta na televisão, que roubaram bilhões, bilhões e bilhões aqui, bilhões ali, e bilhões ali. Não, é muito mais do que isso que vocês vejam, escutam. E as pessoas tentam atacar, as pessoas não deixam. Então, todas essas pessoas que nos últimos anos jogaram esse país na lama, que estão jogando o nosso povo cada vez numa situação mais difícil, sigam esse exemplo do maior estadista do Brasil. Ele se matou de vergonha. Se matem também, é o apelo que eu estou fazendo, para parar de roubarem o dinheiro e o país do povo brasileiro. Pare. Seja um homem. Tenham coragem. Deus vai perdoar vocês. Pode ter certeza. Façam um favor. Ou então, vão embora. Vão para aqueles países que vocês deram, aeroporto, que o nosso governo
é acostumado a mandar bilhões para Cuba, bilhões para outro país, bilhões para outro país. Por que estão mandando isso? Será que estão fazendo a casinha para se esconder lá depois? Para mim não tem outra explicação. Porque um governo que não respeita o nosso povo, que não dá aquilo que o nosso povo precisa, que é a dignidade de ter trabalho, ter onde morar, e ter trabalho, o povo quer trabalhar, o povo não se importa de trabalhar. Aí fica mandando todas as nossas riquezas, dizendo que é humano. Humano, eu sou bairrista, as coisas nossas têm que ficar no nosso país. As nossas riquezas têm que ficar para o nosso povo. Se vão dizer que eu não sou humano, então que digam que eu não sou humano. Mas eu tenho que defender o que é nosso. O nosso dinheiro brasileiro, que está causando agora um monte de desemprego, que foi mandado embora. Foi mandado embora, apadrinhando as pessoas que tinham o mesmo sentido e a mesma maneira de fazer conchavo para governar. Quantos bilhões e trilhões foi mandado nos últimos anos para os países amiguinhos do rei? E cadê os investimentos que era prometido para o Brasil? Perdoar a dívida dos outros países que devem para o Brasil? Perdoaram tudo. Perdoar ou adiar a dívida do Estado, não são capazes nem de adiar. Inclusive diz, tu não me pagar até sexta-feira, deixa o povo do Rio Grande, deixa o funcionalismo, deixa os brigadianos, deixa a Polícia Civil, deixa os professores sem receber, mas paga, porque nós queremos que o dinheiro venha tudo para Brasília, para nós poder alimentar essa corja de ladrão, de Zé Dirceu, genuíno. Quando que esse país vai ter justiça? Quando que esse país vai ter justiça e vai ver, vai vir aqui, vai ver quanto tu ganha, vereador Dallalana? E daqui 10 anos dizer assim, ó, tudo que tu ganha está aqui, o que tu tem hoje não corresponde com o que tu ganhou nos últimos 10, 12 anos. Tu tem muito mais. Nós chegamos a ter uma pobreza de um filho de presidente da República, que é um dos homens mais ricos desse país, que nunca trabalhou na vida, que era porteiro de uma garagem e hoje tem bilhões. Isso todo mundo sabe, que isso é falcatrua. Nós temos o José Dirceu, ganhou mais título que a seleção brasileira. Cada coisa que mexe, o homem é preso. Se o Brasil é tetracampeão, daqui 3 meses ele é ex-campeão. Vai ser ex-campeão de tanta vez que vão prender e falcatruagem, que vão ali e dizem, eu vou devolver tanto. E daí sai da cadeia. Daí não é preso. Daí é preso um que rouba uma galinha para comer porque está com fome. Mas que merda de país é esse que nós vivemos? Quando que nesse país vai se ter justiça? E eu disse nessa tribuna 2 anos atrás. Se esse José Dirceu ficar preso, vai ter que fazer uns 30 presídios lá em Brasília. Porque isso provavelmente ele foi no ouvido de um por um e disse, me livrem disso aqui porque eu vou botar todos vocês na cadeia. E não ia parar nenhum parceiro dele lá. Ia tudo preso. E hoje, o dia. 61 anos, senhor presidente. 61 anos, Padre Wilson, da morte do único e real representante desse país. Que teve de se matar de vergonha de ver aqueles que ele tinha como companheiro, como colega, tentando fazer falcatrua. Eu quero ler uma carta aqui para que as crianças, você que está me assistindo, possa contar essa história para os teus filhos. Carta Testamento. Mais uma vez, as forças e os interesses contra o povo coordenaram novamente e se desencadeiam sobre mim. Não me acusam, insultam, não me combatem, caluneiam. Não me dão direito de defesa. Preciso sufocar a minha voz, impedir a minha ação, para que eu não continue a defender, como sempre defendi, o povo e principalmente os humildes. Sigo o destino que me é imposto. Depois de decênios de domínio e espoliação dos grupos econômicos e financeiros internacionais, fiz-me chefe de uma revolução e venci. Iniciei o trabalho de libertação e instaurei o regime da liberdade social. Tive de renunciar
voltei ao governo nos braços do povo. A campanha subterrânea dos grupos internacionais aliou-se aos grupos nacionais. Revoltado contra o regime de garantia de trabalho, a lei de lucros extraordinários foi detida no Congresso. Contra a justiça da revisão do salário mínimo, se desencadearam ódios. Quis criar a liberdade nacional na potencialização das nossas riquezas, através da Petrobras. Mal começa a funcionar e a onda de agitação se avoluma. A Eletrobras foi obstaculizada até o desespero. Não querem que o trabalhador seja livre. Não querem que o povo seja independente. Assumiu o governo dentro do espiral inflacionário que destruía os valores do trabalho. Os lucros das empresas, as empresas estrangeiras alcançavam até 500% ao ano. Nas declarações de valores que importavam, existiam fraudes constatadas de mais de 100 milhões. Veio a crise do café e valorizou-se o nosso principal produto. Tentamos defender seu preço e a resposta foi uma violenta pressão sobre a nossa economia, a ponto de sermos obrigados a ceder. Tenho lutado mês a mês, dia a dia, hora a hora, resistindo a uma pressão constante, incessante, tudo suportando em silêncio, tudo esquecendo, renunciando a mim mesmo para defender o povo. Agora, desamparado, nada mais posso lhe dar, a não ser o meu sangue. Se as aves de rapina querem o sangue de alguém, querem continuar sugando o povo brasileiro, eu ofereço em holocausto a minha vida. Escolho este meio de estar sempre convosco. Quando vos humilharem, sentireis minha alma sofrendo ao vosso lado. Quando a fome bater à vossa porta, sentirei em vosso peito a energia para a luta, por vós e por vossos filhos. Quando vos vilipendiarem, sentirei no meu pensamento a força para a reação. Meu sacrifício vos manterá unidos, e o meu nome será a vossa bandeira de luta. Cada gota do meu sangue será uma chama imortal na vossa consciência, e manterá a vibração sagrada para a resistência. Ao ódio, respondo com o perdão. E aos que pensam que me derrubaram, respondo com a minha vitória. Era escravo do povo, e hoje me liberto para a vida eterna. Mas esse povo de quem fui escravo, não mais será escravo de ninguém. Meu sacrifício ficará para sempre em sua alma, e meu sangue terá o preço do seu resgate. Lutei contra a espoliação no Brasil. Lutei contra a espoliação do povo. Tenho lutado de peito aberto. O ódio, as infâmias, a calúnia não abateram meu ânimo. Eu vos dei a minha vida e agora ofereço a minha morte. Nada receio. Serenamente dou o primeiro passo no caminho da eternidade e saio da vida para entrar na história. Essa foi a carta e testamento que eu quero que filme, que mostre, daquele aquele cara que era o cara, vereador Tassi. Esse era o cara. Esse era o cara que tinha dignidade. Esse era o cara que tinha seriedade. Esse foi o cara que criou tudo o que o trabalhador brasileiro tem de direito hoje. Descanso, férias, tantas horas de serviço, 13º. Ninguém mais fez nada pelo trabalhador brasileiro, se não foi esse, Getúlio Vargas. Esse foi o único presidente desse país que teve tanta coragem, teve tanta dignidade, que chegou a se matar de tanta pressão que estava sofrendo por aqueles que não tinham dignidade e estavam tentando fazer o que se faz hoje, agrupado nesse país, agrupado, entendeu? Todo mundo de tudo quanto é partido, comandado por essa corja que comanda o país hoje, todo mundo rouba. Eu não estou falando aqui de um partido político, estou falando de todos os pilantras que fazem parte de um partido. Sujaram, usaram o nome, aniquilaram o nome e tomaram conta de uma sigla que se dizia trabalhador. E o Partido Trabalhista Brasileiro, que eu não gosto de vir aqui de falar de Partido Trabalhista Brasileiro,
Eu não gosto de falar de partido nenhum, porque eu não sou homem que partido nenhum vai empurrar coisa goela abaixo. O dia que um partido mandar eu falar alguma coisa, o dia que eu tiver de defender algum ladrão que fez parte do partido que eu pertenço, eu posso sair na rua e pode me cuspir na cara que eu vou baixar a cabeça e vou embora. Porque eu jamais vou subir nessa tribuna para defender ladrão, pilantra, cafajeste, assassino, que nem esse chefe dessa cambada de sem vergonha que se chama José Dirceu, protegido por presidente da República, por presidenta da República, para que não prenda. Esse cara não é ladrão, ele é assassino. Esse cara matou milhões de crianças, milhões de pobres no Brasil, com essa roubalheira tudo, que é ele que comanda tudo. Todo esse dinheiro que é roubado é dinheiro que não tem na saúde. Todo esse dinheiro roubado não tem na educação. Não tem escola, não tem merenda na escola, por essa falcatrua desse pilantra. E aí entra um dia na cadeia e sai no outro dia. No outro dia está livre de novo. Então, esse país aqui não tem cura. Enquanto tiver todos os setores, eu não estou aqui falando de um setor do governo, tudo nesse país. Quem é pobre, vereador Chidinei, vai preso. Quem perdeu o emprego e não pagar uma pensão alimentícia no Brasil e passar 3 meses ali desempregado, você que se separar da tua esposa, seja amigo dela. Trate ela bem. Ela é mãe dos seus filhos. Porque se você perder o emprego e não pagar a pensão alimentícia, você sendo um dos caras mais dignos e mais honestos dessa terra. Você sendo uma pessoa de uma credibilidade alibada. Você pode estar em casa ou pode estar procurando emprego de porta em porta que você vai preso. Agora, quem rouba bilhões do povo brasileiro e cada coisa que se vai é petrolão, é lava-jato, é tudo que se abrir está o nome desse desgraçado, desse infeliz, desse câncer do povo brasileiro. E o cara não consegue ficar na cadeia. Corja de ladrão, bando de pilantra que fica protegendo um cafajeste dessa laia. Eu gostaria de ver ele aqui em Passo Fundo, para mim ir preso, para mim poder dar um tapa nos beiços dele. E daí eles iam me prender. Daí eu dei um tapa no maior ladrão da história do planeta. Mas tomara que ele venha, numa campanha aqui em Passo Fundo, que eu vou, pela primeira vez, a não ser quando nós íamos lá, o tempo que jogava, jogar futebol lá no presídio, para o pessoal ter um domingo de lazer, nós formava os veteranos do Gaúcho, aquela turma ali, e nós íamos lá, vereador Grande. Daí eu vou conhecer o presídio. Porque eu quero ter o prazer de atolar essa mão aqui cheia de calo e de graxa na cara de um jaguara desse, de um pilantra, assassino, ladrão, quadrilheiro, que fica fazendo tudo isso para roubar o dinheiro que tinha que ser empregado nas crianças, na saúde, nos idosos, em tanta coisa que eles vêm mentir, vêm prometer quando são candidatos. Bando de lixo e bando de safados, sem vergonha. Senhor presidente, eu quero fazer aqui um agradecimento àquelas pessoas que eu não tive a oportunidade ontem, porque sábado e domingo é um dia que às vezes a gente precisa tirar por causa dos compromissos da gente para fazer algum trabalho. E nós estávamos trabalhando sábado e domingo e eu não pude ver pela primeira vez, vereador João Pedro, a Batalha do Pulador. Não tive a oportunidade de estar lá no domingo, porque quando eu cheguei aqui já era 5 e pouco da tarde. O maior espetáculo bélico do Brasil. Então eu quero aqui, na verdade eu não sei o nome aqui, porque não é de meu feitio, peço desculpa a todos, de eu estar lendo coisas, de eu estar trazendo gente aqui para dentro, para ficar puxando saco, fazendo conchavo, bebebé, engrandecendo aí, gente rica e gente pobre, de tudo coisa. Não é do meu feitio, todo mundo sabe. Nunca trouxe 3 pessoas aqui dentro da Câmara para mim ficar puxando o saco delas, para estar depois ludibriando elas para arrumar um votinho quando chegar as eleições. Então eu não posso dizer o nome de ninguém, vou ter que falar do grupo, porque na verdade, esse ano eu não sei
que é que foi o grande comandante, né, se ainda foi o que era o Jabes Paim Bandeira, né, mas todas aquelas pessoas que participaram desse trabalho, todas aquelas pessoas incansáveis, aqueles voluntários que foram fazer aquilo, que pôde contar um pouquinho da história do Rio Grande, a história da Revolução, e fizeram aquele espetáculo que é muito bonito. Então, a todos que participaram, a todos aqueles que foram voluntários, inclusive aqueles gloriosos que nós costumávamos fazer uma brincadeira, vereador Tassi. Tu quer participar da Batalha do Pulador? Eu quero. Quanto é? E eu brincava com isso. Tu paga 5 pilas se for para apanhar, se for para surrar, tu paga 20. Né? Porque tem aqueles que foram lá, né, na batalha só para apanhar. Teve os voluntários, teve as pessoas que ajudaram, e nós fazíamos essa brincadeira. Então, a todos aqueles que participaram para que esse espetáculo viesse mais uma vez, já fazia 3 anos, eu acho que não acontecia em Passo Fundo, 3 ou 4 anos, todos que participaram, meus parabéns, porque trouxe um pouquinho da história para que as nossas crianças, para que as pessoas foram, pudessem assistir. Senhor presidente, eu quero fazer um apelo aqui aos nossos secretários do governo, porque a gente tem visto, vimos algumas coisas a respeito de uma mudança que ia acontecer na General Osório há 1 ano atrás. E a comunidade lá, vereador João Pedro, nós participamos, eu, Vossa Excelência, vereador Patrick, eu estava junto também, os outros vereadores que estão aqui, uma batalha muito grande para que não se mudasse aquela rua, aquela via, que nós tínhamos lutado muito, e eu sempre agradeci nessa tribuna aqui, vereador Sidney, a abertura da 7 de setembro, mais uma quadra em mão dupla, até chegar ali na General Osório, aquela colocação de sinaleira, eu sempre agradeci ao prefeito Dipo, porque eu fui pedir especialmente para ele, para fazer aquilo. Eu tenho que ser justo para dizer quando as coisas estão erradas e quando as coisas estão certas. E eu fui agradecer ele, porque aquela abertura da 7 de setembro, mais uma quadra que vem da Presidente Vargas, terminou com todo aquele problema que tinha, que todo mundo vindo da Presidente Vargas tinha que entrar no centro da cidade. As pessoas que iam para o Boqueirão tinham que vir aqui na Avenida Brasil para ir para o centro da cidade. E daí o nosso secretário, através dos estudos que levaram para ele, ia mudar aquela via e a comunidade não queria, né, vereador João Pedro? E nós fizemos várias reuniões, participamos lá, todos nós juntos, ninguém é o pai da criança, e foi explicado 1.500 vezes para o secretário que aquilo era uma grande burrice. Trazer o trânsito de lá para cá, tudo para o centro da cidade, e não tirar o trânsito do centro da cidade. Todo mundo sabe, doutor Leimer, e nós temos que levar isso para o Alex, para o prefeito, para o secretário. Nossa, agora foi mudada uma lombada lá no bairro Coab. Tiraram a lombada da frente do colégio. Toda a comunidade, todo o povo está sabendo, porque na nossa cidade, ao longo dos últimos 15 anos, só se coloca uma lombada depois que morre uma criança. Antes de morrer alguém, de dar um acidente, ninguém coloca uma lombada. E eu quero fazer um apelo, que eu acho que isso é um aprendizado que eu aprendi escutando as pessoas nos bairros. Faça aquilo que o povo pede. Não mexa naqueles local que ninguém reclama. Se não tem ninguém reclamando lá na tua vila, cidadão, de nada, é porque tudo está certo. Então, o governo não tem que ir lá e mexer. E foi mudado de lugar. Diz que o estudo fala isso, fala aquilo. Agora, os caras estão passando na frente da escola. E aí eu falei, secretário, ah, mas as crianças têm que aprender que tem que sair e andar 20 metros para depois ir na lombada. Não, criança e adolescente, ninguém segura. Quando tu larga do colégio, no meu tempo, eu era o mais fininho de tudo, eu já saía pulando a cerca. Entendeu? Ainda bem que naquela época os professores podiam dar-lhe reguada pela cabeça. Entendeu? Botar a mão da classe e bater aqui para mim aprender o que era certo e errado. E daí não tinha ninguém para incomodar o professor. Hoje não. Se o professor falar alto, prende o professor. Prenda ele, falou alto com o meu anjinho. E eu aprendi isso. Então, antes que aconteça alguma tragédia, vamos nos reunir, os vereadores, os secretários, e quando a comunidade pede alguma coisa, e nós aqui, todos os vereadores, somos porta-voz da comunidade, pedir uma lombada, não custa nada fazer uma lombada, é contra a lei, que vá a merda a lei. Que se dane a lei se não pode fazer uma lombada. O que tu tem que fazer é preservar uma vida de uma criança. Por que que ao longo da minha vida pública inteira,
Depois que acontece, ó, e eu não pedi nenhuma lombada para prefeito nenhum fazer lombada. Eu não estou aqui pensando que eu estou desabafando, que eu pedi uma lombada e não fizeram, lá no meu bairro o povo vai ficar bravo comigo, quer ficar bravo comigo que fique. As pessoas decentes sabem do meu trabalho. Eu não fiz nenhum pedido de providência, pode olhar, de lombada nenhuma aqui na Câmara. Então eu não estou reclamando por causa disso. Mas eu tenho visto ao longo dos últimos 12, 13 anos, depois que morre uma criança lá, daí pode fazer a lombada. Daí faz a lombada. Já morreu um, daí faz. Daí não adianta, gente. Depois do leite derramado, não adianta nós querer ficar juntando, que não junta mais. Então, a voz do povo é a voz de Deus. Quando toda a comunidade que mora ali, que enxerga ali o perigo que aquelas crianças estão saindo da escola todo dia, e tinha lombada ali, ninguém pediu para tirar aquela lombada. Nunca ninguém reclamou de nada daquela lombada. Então, vamos colocar ela no lugar certo. Eu sei da boa intenção, eu sei que a coisa técnica tem que funcionar conforme os estudos técnicos. Mas tem coisas e tem coisas. Sempre dizia um professor meu, e o maior treinador da história, que ele sempre disse assim, tu estuda 20%, tu te prepara 40%, dá 60%. Os outros 40% é a experiência. E a voz de quem fala, que está enxergando todo dia, é a voz da experiência, pode ter certeza disso. Obrigado, senhor presidente, obrigado pela paciência de me aturarem, e obrigado de escutarem aqui eu fazer um pronunciamento pela primeira vez na minha história, que não é do meu feitio, mas em nome de Getúlio Vargas, em nome do único e real representante dos trabalhadores desse país, eu queria fazer essa homenagem. Obrigado, vereador. Dando continuidade na sessão, passamos à comunicação de líder, está escrito PDT. Será exercido pelo vereador Sidney Ávila. Senhor presidente, vereadora Cláudia, demais colegas vereadores, quero aqui nessa tribuna cumprimentar o vereador Dallalana pelo seu grande expediente. Quero aqui cumprimentar a comunidade que nos prestigia na sessão de hoje e dizer-lhes que sejam bem-vindos a essa casa, porque aqui é a casa do povo. E o povo deve estar representado nesse parlamento. E nós estamos aqui para representá-los, representar o povo dessa cidade. É isso que cada vereador faz aqui no parlamento municipal. Eu quero aqui, colegas vereadores, trazer, sem perca de tempo, uma matéria que gravei com os moradores ali da Avenida Rio Grande, que hoje estão aqui, e que vem aqui buscar o apoio dos vereadores, dos colegas vereadores, tanto da base do governo, Luciano Azevedo, vereador Marcos, como dos vereadores da oposição a esse governo. Eu acho que é um conjunto de ação e de apoio desse parlamento que poderá fazer com que mude a situação desses moradores. O Vanderlei, o Adelar, em nome de vocês, quero cumprimentar todas as famílias, em torno de 32 famílias que estão ali nessa área há mais de 20 anos, e que, infelizmente, uma decisão judicial, sem ir lá ver, sem ir lá olhar essas famílias, essas casas que estão lá, vem uma decisão judicial pela retirada dessas famílias. E eu quero mostrar essa matéria hoje, porque daqui a pouco, o prefeito Luciano Azevedo vai receber essas famílias, e eu creio que a partir desse movimento dessa casa, poderá sim o doutor Luciano Azevedo fazer um decreto, vereador Rui, vereador Isamar, que aquela área seja declarada área de interesse social, vereador Pedro Danelli. E a partir daí, essas famílias terem a tranquilidade de voltarem para casa e não serem despejadas das suas casas. Eu gostaria que me acrescentasse os 5 minutos de comunicação do PDT.
e os 3 minutos de vereador... Concedido, vereador. Porque já vou ocupar todo o tempo. Eu gostaria, então, que a TV Câmara pudesse colocar essa matéria no ar. Desde já quero agradecer à TV Câmara que nos agilizaram esse pedido nosso de fazer essa gravação. Coloca no ar para nós aí. Sexta-feira dessa semana passada, nós recebemos uma ordem de despejo. É para ser cumprido agora o dia 27 de agosto, que seja quinta-feira que vem, né? Mais ou menos dia 12 de janeiro, nós recebemos uma intimação de uma oficial de justiça nos intimando que tinha sido mandado, tinha sido emitido um mandato de reintegração de posse, né? Pedimos uma reunião com o prefeito Luciano e botamos na presença dele o que estava acontecendo, aonde ele veio e se dispôs a lutar por nós, né? Ele se dispôs a lutar por nós, inclusive ele falou para nós que ele queria que nós entendêssemos que ele estava do nosso lado, aonde nós tivemos a primeira reunião e ele falou que ia entrar em contato com essa família, né? Que ia intervir por nós. E daí falou assim que dali 15 dias era para ele ia nos comunicar novamente para nós ir lá para ele dar um parecer do que teve com esse cidadão que se diz o dono da área. Aí dali mais ou menos 20 dias ele chamou nós lá de novo, daí nós fomos lá. Ele falou que tinha entrado em contato com o cidadão e que tinha feito uma proposta para ele. E daí só estava esperando essa resposta dele. Mas daí nós questionamos, né, que tinha um mandato de despejo. E daí ele disse para nós, não, que ele tinha pedido para o cidadão, pedir para o advogado dele segurar essa liminar enquanto havia essa negociação, né? Sendo que daí nessa sexta-feira passada, o comandante Bica pediu para as famílias subir lá no pelotão que ele precisava falar com nós, né? E daí nós sumo lá e daí ele expôs o que estava acontecendo. Ele falou que tinha um mandato de despejo e reintegração de posse. Daí nós falamos, não, mas nós estamos aguardando uma resposta do prefeito Luciano, porque ele se dispôs a lutar pela nossa causa. Daí ele falou que não tinha havido intervenção, ninguém pediu para segurar liminar nenhuma, e ele ia ter que cumprir com esse mandato de despejo, né? Quando eu entrei aqui, era só mato, não tinha nem casa, não tinha um careiro só. Tinha uma margem azeda aqui que não dava, para mim ia de manhã cedo trabalhar, quando eu voltava eu tinha que estar me cuidando. Saí de madrugada, até hoje trabalho ainda lá, e daí quando chegava aqui tinha que estar se cuidando para chegar em casa. Daí fomos construindo, veio vindo os outros companheiros e fomos fazendo as casas. E daí chegou agora há pouco tempo, querem tirar as casas de nós. Então vamos para onde? Há quanto tempo o senhor mora aqui? Faz 20 anos que moro aqui. 20 anos. Criei meus filhos aqui. Tudo era pequenininho, agora estão casados, uns casados, um mora comigo. Então, a gente parece que pegou raiz ali. Aí, não, o que vai fazer? Se largar a mudança, desmanchar a casa, é a mesma coisa que pegar e jogar nós aí na estrada, nem cachorro aí na rua, porque nós não temos para onde ir. Tenho meus filhos pequenos ali, que ele me questionou, ele falou, pai, nós vamos ter que sair da nossa casa. Esse momento foi o pior momento da minha vida. Um momento assim que eu fiquei sem resposta para dar para o meu filho. Então, estão querendo tirar a única dignidade que um homem tem na vida, que é o seu lar. Onde ele sabe que ele pode sair trabalhar de dia e voltar de noite, encontrar seu filho protegido. Protegido da chuva, do sol. Poder deitar numa cama e descansar. Então eu peço, senhor prefeito Luciano, o senhor vai deixar acontecer uma coisa dessa com essas famílias? Nós temos 32 famílias que moramos nesse lugar. É tudo casas que tem de 4 a 5 filhos. Então o senhor cumpra com a sua palavra, o senhor vem interceder por nós. É o que nós pedimos. Nós pedimos que o senhor faça o que o senhor nos prometeu. Nós não queremos aqui de graça. Nós queremos que o prefeito ache um meio de comprar ou sei lá, e depois venha para nós poder ter um meio de para nós pagar uma quantia, um não sei quanto, mas ele vê quando como é que dá para cada família, né? Para que nós pudermos pagar para ele. Não quer porque ele compre aqui e não nos cobre, que ele nos cobre todo mês, nós vamos pagar, né? Que nem um aluguel. Se nós sair daqui, não tem que, porque Deus livre, para o meio da rua, ou pagar aluguel. Se ele comprar aqui, nós podemos pagar para ele.
Como nós estamos pagando um aluguel, é uma coisa que é nossa, né? Uma coisa que no, futuramente, amanhã, depois, nós estamos pagando e tem uma coisa que é nossa. Então está aí, colegas vereadores, essa emocionante narrativa desses pais de família, dessas famílias que aqui estão hoje, na expectativa de serem desalojados das suas casas. Eu peço a compreensão do prefeito Luciano Azevedo, eu peço a compreensão que a Comissão dos Direitos Humanos, vereadora Cláudia, possa acompanhar essas famílias nessa audiência. Nós fizemos o cadastro das crianças que tem lá. Tem quase 100 crianças. Quase 100 crianças. Entregamos ao Conselho Tutelar. Encaminhamos ao Ministério Público um pedido de intervenção nessa decisão judicial. Mas precisa agora uma ação política. Precisa uma ação política, colegas vereadores. Eu me emociono quando eu estava lá, eu chorei junto, ao ver um relato de um pai que é indagado pelo seu filho, aonde vamos, pai? Esse pai que investiu 20 anos do seu trabalho para melhorar a casa. E vocês viram ali casas boas. Vereadora Cláudia, eu lhe concedo uma parte. Obrigado, vereador. Dizer que, de fato, estamos muito preocupados, estamos solidários. Na SEBS, já conversamos com o Conselho Tutelar, que estão fazendo um levantamento daquelas crianças. E nós, enquanto Comissão Especial de Direitos Humanos, também faremos o possível para achar uma saída, né? Porque não se pode simplesmente tirar as pessoas dos seus lares e deixar Deus dará. Nós temos uma obrigação, essa responsabilidade também é nossa. Então, que contem conosco e que o que a gente puder, a gente vai fazer para garantir esse direito, que não é nenhuma ajuda, é um direito que cada um tem. Obrigado, vereadora Cláudia. Vereador Isamar. Vereador Sidney Águila, nós temos debatido muito nessa casa, até questões ideológicas, e intrinsecamente, às vezes, partidárias, mas esse caso, especificamente, desses 32 moradores, é um caso sui generis, é um caso diferenciado. Essas famílias estão, como disse o morador, enraizadas ali, criaram seus filhos. Então, eu apelo aqui à sensibilidade do prefeito, que deixe essas questúnculas partidárias, ideológicas, de lado, porque essa é uma questão especial. Acho que nós devemos sentar todos juntos e resolver isso. Não é possível aquelas casas feitas há mais de 20 anos nós deixar acontecer isso. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu acredito numa força-tarefa desse parlamento que, num consenso dos colegas vereadores, pressionarmos o prefeito Luciano Azevedo, presidente Patucci, de fazer um decreto de interesse social dessa área. Tem 2 anos para pagar, quem sabe, presidente? Saia da presidência dessa casa um pedido ao prefeito Luciano Azevedo e atenda a reivindicação desses moradores. Meu muito obrigado. Obrigado, vereador. Tendo em vista a relevância social e a preocupação que essa casa tem com os temas de habitação, nós estaremos solicitando uma agenda com o senhor prefeito e, desde já, queremos convidar as comissões dessa casa para que acompanhem, uma vez marcada essa reunião, e que nós possamos, então, na medida do possível, compreender o que está acontecendo e, de certa forma, aguardar uma definição do Poder Executivo quanto ao caso, né, da reintegração que está sendo motivado contra os senhores. Passamos à próxima bancada na comunicação, bancada do PP, vereador Marcos da Silva. Peço para que acrescente meus 5 minutos de comunicação urgente, importante, líder, senhor presidente. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadora, telespectadores da TV Câmara, funcionários da casa, senhoras e senhores presentes, primeiramente quero cumprimentar o vereador Dallalana, que não se encontra, pelo seu grande expediente, e quero cumprimentar em especial as famílias da Avenida Rio Grande, e dizer aqui,
senhor presidente, colegas vereadores, que a nossa administração, vereador Tassi, se sensibilize, porque essas famílias, não é de ontem que elas estão lá, vereador Chequinho. Tem famílias há mais de 20 anos. Eu acredito que o poder público deveria de tomar decisões também para pessoas desse nível que ficam deixando essas áreas em perímetro urbano para criar preço, vereador Sidney Ávila. Deveria de simplesmente tomar na mão grande deles. Simplesmente fazer isso. Porque é uma pouca de uma vergonha uma área no perímetro urbano ficar ali criando preço. Aí o pessoal estão lá há mais de 20 anos e vem agora com o pedido de desapropriação da área. A reintegração de posse. Tá? Então, pedir para o senhor prefeito que se sensibilize, veja essa situação, porque o tempo é curto, vereador Sidney Ávila, é 27 de agosto, é 27 agora, no caso, a próxima quinta-feira, para ser mais preciso. Vou dar uma ideia para o nosso prefeito, que não me interpretem mal, não sou contra o bairro a bairro, vereador Padre Wilson, mas que o nosso prefeito pare de fazer festas quando vai fazer o bairro a bairro, vereador Sidney Ávila, com aquela estrutura que vem da região metropolitana, que custa em torno de cada programa bairro a bairro, a estrutura, R$30 mil, que vai ser gasto em todos os bairros a bairro, aproximadamente R$1.500.000. Então, eu vejo que não há necessidade de fazer festas com os CCs da prefeitura no sábado, nos bairro a bairro. Muitas vezes tem colega vereador que vai vir aqui falar que eu sou contra o bairro a bairro. Não sou contra o bairro a bairro. Sou contra a festa que fazem do bairro a bairro. Os R$30 mil de estrutura que não há necessidade para ir lá levar CC e secretariado para fazer festa, não há necessidade disso. Então, deixar bem claro, não sou contra o bairro a bairro, vereador Rufa. Sou contra os R$30 mil que é gasto em estrutura para fazer festa com os CCs da prefeitura, senhor prefeito. Então, deixo aqui na minha fala, que o senhor prefeito se sensibilize com essas famílias da Avenida Rio Grande que fazem mais de 20 anos que estão lá, vereador Sidney Ávila. E pare um pouco de botar dinheiro em publicidade e invista no bem social. Porque vereador João Pedro, em momento algum, eu não vi programa habitacional na gestão do senhor Luciano Azevedo. Não vi, não tem. Então, poxa, faça alguma coisa de boa por Passo Fundo, senhor prefeito. Lhe dou a parte, vereador Rufo. Só para concluir, Marquinhos, até porque essas pessoas, nós tivemos na reunião semana passada na SEBS, eles pagam IPTU lá. Mais de 20 anos nós estamos pagando IPTU. Então, eu acho que eles também têm o direito já de ter suas casas. Já, você paga o IPTU, já tem que estar com as suas escrituras. Porque como é que vão pagar os IPTU sem as escrituras? Então, eles já têm escritura também. E outra coisa do prefeito municipal... No bairro a bairro, o prefeito, ele só está lá na estrutura dele, fazendo, vai lá fazer um pedido para ele, pessoalmente, ver se ele vai cumprir com o teu pedido. Ele não cumpre. Ele vai chamar o secretário, que cada pedido que faz, ele só fica na mídia, porque ele não tem compromisso com ninguém, ele só chama o secretário para fazer a parte, e daí seja o que Deus quiser para fazer depois. Obrigado, vereador. Então, deixo mais uma vez aqui bem claro que quem tem que ser condenado é esses exploradores, vereador João Pedro, de áreas no perímetro urbano de Passo Fundo, vereador Sidney Ávila, que deixam as áreas jogadas para criar preço. Esses têm que ser condenados, sim. Então, fica aqui a minha indignação. E volto a falar do nosso trânsito de Passo Fundo. Deixar aqui bem claro, vereador Rui Lorenzato, que a nossa administração, volto a frisar, vou trazer documentos, que peguei o pedido de informação, vereador Sidney Ávila, foi gasto mais de R$500.000, R$500.000 do nosso contribuinte, do nosso povo de Passo Fundo, para enfeitar o trânsito de Passo Fundo, pintar o trânsito de Passo Fundo e colocar semáforos. Não havia necessidade de gastar mais de R$500.000, senhor prefeito.
Não haveria necessidade disso. Para pintar a cidade, para pintar o trânsito da cidade de Passo Fundo e colocar semáforos, não precisa contratar empresa de São Paulo para vir aqui fazer estudo. Que fique bem claro, vou bater nessa tecla. Ou a administração faz os apontamentos necessários que foram apontados, vereador Alex, nesse estudo de mobilidade urbana e rural, ou ele devolve o dinheiro para os cofres públicos, porque ele jogou fora o dinheiro do nosso contribuinte. Então, fica bem claro que o prefeito municipal contratou a equipe de São Paulo de engenheiros em urbanismo, o vereador Sidney Ávila, gastou mais de R$500 mil, vereador Padre Wilson, e pintou o trânsito de Passo Fundo e botou o semáforo, trancou o trânsito, tapeou o trânsito do vereador Márcio Tassi. É uma pouca de uma vergonha uma administração dessas gastar tudo isso com estudo e os devidos apontamentos que realmente deveria ser feito, não foi feito nada. Foi colocado semáforos e pintado o trânsito. Então, fica aqui a minha indignação, porque eu estou aqui para fiscalizar. Ele faz os apontamentos que foi apontado no estudo, vereador Sidney Ávila, ou devolva o dinheiro, sim, para o contribuinte. Porque isso aí é enganar o contribuinte, vereador Padre Wilson. Isso aí é enganar. Isso aí é usar o dinheiro do contribuinte para fazer um estudo que mostra as necessidades do nosso trânsito e daí vai e pinta e bota semáforos? Não pode ser assim, não. Então, e volto a falar sobre a CPI da Codepas, nobre presidente, vereador Rufa, que apenas estão começando os estudos. Vossa Excelência, que é o relator, vereador João Pedro Nunes, nós temos, sim, que ouvir os ex-diretores de 2010 para cá e o atual, porque é uma receita de R$10 milhões para não fazer nem a manutenção da frota. Aonde que foi o dinheiro? Aonde que foi o dinheiro da Codepas, vereador Sidney Ávila? Eu quero saber onde foi o dinheiro da Codepas, no que foi investido. Se foi investido, ou me desculpem, ou se foi desviado. Nós temos que saber, a população tem que saber aonde que está essa receita de R$10 milhões da Codepas para nem ser feita a manutenção da frota. Então, eu consegui ficar só como vice-presidente, mas vou estar em cima e vou mostrar para a população de Passo Fundo onde está indo. Então, quero deixar um slogan para a nossa administração, vereador Sidney Ávila. Como gestor público, o nosso prefeito... Obrigado, vereador. Próxima bancada na comunicação, bancada do PCdoB. Vereador Alex Necker. Presidente, vereadora Cláudia, demais colegas vereadores, população que nos acompanha na sessão do dia de hoje. É óbvio, e tinha outro assunto para tratar, mas vou priorizar o assunto do momento. Toda a situação que envolve a questão habitacional, ela merece ser tratada com preocupação e com respeito. Com responsabilidade é a melhor palavra. Já tivemos em outros momentos na cidade de Passo Fundo situações como esta, que visualizamos das famílias da Avenida Rio Grande. Em outros momentos, também nessa tribuna, vimos vários colegas se enfileirar um atrás do outro, cobrando ação do Executivo Municipal e, muitas vezes, não aceitando por parte das ações que eram tomadas como legítimas. Nesse caso específico, moradores, informação que nós temos, que o prefeito Luciano encontra-se nesse exato momento dialogando com o proprietário da área, buscando uma possível solução para esse momento que Passo Fundo vive. Porque quando famílias que estão instaladas na cidade de Passo Fundo há muitos anos, vereador Wilson, recebem esse tipo de notícia, tenho a certeza que nenhum vereador, sendo ele de situação ou de oposição, comemora. Todos se debruçam de forma preocupada, buscando a melhor solução. É óbvio que alguns têm o compromisso de construir soluções. Outros têm o compromisso de jogar ao vento
Então, nós vamos agir com o compromisso que nós temos, compromisso de buscar a solução, e penso eu que todos os colegas devem e têm esse compromisso, buscar soluções. Porque é isso. Nós tivemos há bem pouco tempo, vereador João Pedro, uma ocupação que envolvia mais de 120 famílias no loteamento Leonardo Ilha. Nós vimos aqui quem buscou a solução e quem fez discurso fácil. Nós vimos. Meus 3 minutos de comunicação de vereador, por gentileza. Então, o compromisso desse vereador e o compromisso da maioria dos colegas dessa casa é de buscar soluções. É óbvio que todos vocês se surpreenderam com a decisão tomada pela Justiça que fez a reintegração de posse de uma área que vocês moram há mais de 20 anos. E assim como vocês se surpreenderam, nós também fomos surpreendidos. Agora cabe a esta casa, vereador Patucci, buscar, dentro daquilo que é sério, a solução junto ao Poder Executivo Municipal e às esferas judiciais. Nós estamos buscando, estamos em diálogo com o prefeito para que nós possamos vencer esse momento. Qualquer outro discurso, qualquer outra fala, é tentar fazer firula ou cortina de fumaça sobre a real situação da população. Vereador Hernani Leme, eu não sou o parceiro para esse tipo de discurso. E tenho sido, toda vez que procurado pelos mais variados líderes de ocupações da nossa cidade, que não são poucas, e algumas, vereador Tassi, de mais de 40 anos, procurado construir o diálogo com responsabilidade, respeitando as pessoas e respeitando aquilo que consideramos sério. Então, é isso que nós temos para dizer com relação a essa situação. Esperamos e apostamos que o diálogo construído pelo Executivo Municipal, com o acompanhamento desta casa e do conjunto dos vereadores e vereadoras, possam chegar a um denominador comum, que é a resolução desse problema, que, como eu já disse, nos surpreendeu. Surpreendeu mesmo o vereador Pedro Danelli, porque nos parece uma situação, como já foi dito pelos outros vereadores, uma situação diferenciada, vereador Marco Silva e vereador Sidney Ávila, que nos antecederam aqui. Falaram exatamente isso que a gente está dizendo. É uma situação diferenciada, porque é um momento que surpreende a todos. Esperamos que nós possamos, na sequência do dia e durante essa semana, dar uma resolução a esse problema, que, como já disse, não é um problema único e exclusivamente das famílias que lá residem, mas é um problema da cidade de Passo Fundo e de todos aqueles que têm, assim como acredito com todos os vereadores, a solidariedade como a sua marca maior. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Próxima bancada na comunicação, bancada do PSB. Vereador Wilson Leu. Senhor presidente, vereadora Cláudia, demais vereadores, comunidade aqui, quem nos acompanha pela TV Câmara. Eu só gostaria de recordar, presidente, nós tivemos a reunião da SEBS, que é a Comissão de Bem-Estar Social, onde estiveram presentes os representantes dos moradores, e só para a gente relembrar o que foi acordado naquela reunião. Foi dito que o vereador Sidney Ávila entraria em contato com o secretário da Habitação para ver o que, que haveria de projeto e que pudesse contemplar vocês. Estamos recordados? Nós ficamos encarregados de conversar com o Executivo e verificar isso, e agora nós ouvimos da presidência o desejo de encaminhar uma agenda com o senhor prefeito, onde ele convida as comissões para fazerem parte. Então, fica melhor, presidente, se nós fizermos isso, e acho de bom tom, Vossa Excelência, encaminhar um ofício convidando os presidentes, os vice-presidentes de todas as comissões, ou pelo menos
a SEBS, a COPNR, mas se puder ser todas, melhor, para a gente trabalhar, porque é uma situação especial. E esta é uma situação que não foi a Câmara de Vereadores que criou, também não foi o prefeito Luciano que criou, e não estou aqui para defender o prefeito, não foi ele que criou. Vocês lembram, os senhores lembram, nós estivemos conversando, e vocês colocaram que é de longa data, né, o senhor ia fazendo o relato, desde 2006 que vem essa luta. E é justíssima a luta de vocês, a gente só tem que ver e construir o que é possível. Então, para mim, continua valendo esse acordo e que, na minha avaliação, presidente, melhora bastante na medida que Vossa Excelência se dispõe, como presidente desta Casa Oficial Executivo, e nós fazermos com as comissões para tentarmos resolver, encontrarmos uma solução para este problema. Sempre lembrando que este é um problema, é uma ação de um proprietário contra moradores que estão aí constituídos, e de per si nós não temos como chegar e dizer, bom, a partir de amanhã tu não é mais dono, e damos a escritura. Se a gente pudesse, tenho certeza que os 21 vereadores fariam isso, mas nós não temos essas condições. Então, eu penso que a gente tem que ir unindo as forças e vocês irem fazendo as manifestações de vocês, que são legítimas, e podem contar sempre conosco para aquilo que é possível, e talvez, presidente, se o senhor conseguir agilizar quanto antes esse ofício, e o senhor prefeito nos receber, com certeza, Vossa Excelência vai comunicá-los também, e seria importante uma ou duas lideranças de vocês também fazerem parte desta reunião, para a gente tratar de igual para igual, com tranquilidade. Até lá, eu acho que o vereador Sidney já tem a resposta do João Campos, né, Sidney? E aí a gente vai conseguir dar esse encaminhamento para uma solução para vocês. Muito obrigado. Próxima bancada na comunicação, bancada do PPS, vereador Pedro Danelli. Senhor presidente, senhora vereadora, demais vereadores, quero cumprimentar a todos vocês que estão aqui na sessão de hoje, nessa luta. Eu quero falar um pouquinho sobre o assunto de vocês aí. Quero cumprimentar o Rafael, lá, meu sobrinho, que é sua filha, Duda, que está aí também na sessão. Está lá atrás, lá de jaqueta verde, lá. Mas, assim, ó, eu quero dizer para o Vanderlei, se você está aí. Vanderlei, pode ter certeza que as tuas lágrimas não vão ser em vão. Pode ter certeza, porque o tempo que vocês estão lá é muito tempo. É 20 anos, 8, 20 anos, então é demais o tempo. Vocês já construíram a casa, tiveram família, filhos, se dão com os vizinhos, estão todo mundo morando lá, tudo esse tempo. Eu acredito que esse proprietário, eu não sei de quem que é também esta área, mas ele devia ter pedido lá atrás, lá, quando vocês entraram lá. Agora, depois estão 20 anos lá, luz, água, uma estrutura completa, né, vir reivindicar, IPTU pagando, IPTU. Então, acho que, com certeza, eu acredito muito que a justiça não falha, muitos dizem que a justiça falha, mas a justiça divina, ela não falha. E espero que vocês tenham sucesso. Eu tenho certeza, vereador Cid, que aqui, independente, como você falasse de posição, situação, mas que o prefeito vai se empenhar muito nesse caso de vocês, com certeza ele vai se empenhar para resolver esse problema aí. E esta casa aqui, através dos vereadores aqui, com certeza a gente está junto com vocês. Eu acho que, pelo prazo, pelo tempo que vocês estão lá, com certeza vocês merecem ficar lá, criar seus filhos, continuar com sua família, com o seu trabalho, com o emprego de vocês. Enfim, então quero dizer para ti, Vanderlei, que aquelas lágrimas que tu derramaste ali na entrevista, aquelas com certeza vão ficar marcadas, né? E quando a gente toca no coração da gente, com um filho, pede uma coisa e que o pai não pode, às vezes, atender, realmente a gente se emociona. Porque às vezes a gente quer dar aquilo que a gente não pode dar e que o filho precisa, que é a primeira necessidade, que é a moradia. Então, deixar registrado isso, senhor presidente, que eu realmente achei, assim, fiquei muito emocionado com a tua entrevista, com as tuas lágrimas, pedindo, né, que ajuda. Acredito, tenho certeza que nós vamos conseguir, que vocês vão conseguir ficar lá. Vai ser uma grande vitória de vocês, de todo o grupo que está apoiando, que está ajudando, que está incentivando. Nós, vereadores, temos a força política e a força de ajudar e apoiar vocês, né, como já foi dito aqui. Então, isso a gente, com certeza, se depender do prefeito Luciano, na força dele, com certeza ele não vai medir esforço para colaborar conosco. Obrigado, um abraço.
Próxima bancada na comunicação, bancada do PTB. Vereador Márcio Tassi. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador. Com a anuência do presidente Tassi, da comissão, sua PNR e dos demais vereadores, nós solicitamos a baixada do projeto, processo número 25/2015, projeto que está na ordem do dia, para que nós possamos analisar também na comissão. Desculpa, vereador, qual o projeto? Que institui a criação de uma central de matrículas das escolas de educação infantil. Não foi analisado pela comissão de obras públicas? Ainda não, vereador. Então nós determinamos a baixa para que possa, então, ser avaliado pela comissão de obras públicas e, posteriormente, então, voltar à ordem do dia. Então, retiramos da ordem do dia o projeto de lei número 4/2005, na medida em que já determinamos a inclusão de, em discussão e votação do projeto de lei 45/2015, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício 2016 e da outras providências. Vereador Márcio Tassi, com a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, vereador deseja uma parte? Bem rapidinho, vereador. Eu acabei não conseguindo concluir na minha fala, só para dizer assim que o prefeito Luciano Azevedo, como gestor público, é um ótimo publicitário. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador. Queria deixar bem claro as pessoas que estão aqui lá da problemática da reintegração de posse, que tanto eu, vereador Tassi do PTB, quanto o vereador Aristeu da Alan, da bancada do PTB, então somos solidários à questão de vocês. Vamos tentar também convencer o prefeito municipal aí para que interceda e resolva o problema de uma vez, ou pagando a área, ou fazendo o que a prefeitura tem que fazer, no caso desses, que é já uma invasão consagrada aí há 20 ocupação, mais de 20 anos, e estão pagando IPTU, está tudo certinho. Então, contem com a bancada do PTB, contem comigo, vereador da Alana. E até vamos levantar essa questão, vereador. Parece que o advogado perdeu o prazo. A gente tem que expor aqui quem é esse advogado, quem é que conduziu e quem é que fez uma lambança dessa, que é inadmissível pegar uma causa relevante como esta e, pela informação que me foi passada, simplesmente perdeu o prazo. Acho que daí é algo que a OAB tem que trabalhar em cima, até tirar uma carteira de alguém, relapsa um ponto desse e deixar 30 e poucas famílias passar por um sofrimento desse. Então, tem mais coisa além da política, tem o profissionalismo que faltou no caso desse advogado que estava representando os senhores. Mas contem conosco, contem com a bancada do PTB. Nesse tempo que me resta, 1 minuto e 15, só deixar um recado para uma pessoa que eu sei que não vai ouvir, mas de repente chega perto, vereador Padre Wilson, ao nosso querido governador Sartori, que agora está inventando empréstimo para tudo que é lado para tapar rombo e furo. Só deixar bem claro, se for depositado R$500 sexta-feira, esse Estado vai parar. Se ele tiver a coragem de pagar R$500 por servidor público, vereador Tiaquinho, tem que parar esse Estado, tem que ir a Porto Alegre e derrubar aquele palácio. Tem que derrubar o palácio do governador. Porque ninguém é idiota para trabalhar o mês todo e chegar no final do mês e ver R$500 depositados que estão dizendo. E já mandou para a Assembleia aumento do imposto, a energia elétrica que vocês pagam vai aumentar 5%, porque nós elegemos um governador inútil. Inútil, que só corta salário e aumenta imposto. É isso que nós temos. E para ajudar a dona Dilma lá, o 13º dos aposentados vai dar uma parcelada. Parece que virou regra agora, vamos parcelar. Parcelar de quem? Do trabalhador e do aposentado. Do presidente, dos ministros, dos deputados, dos juízes, paga inteiro e paga em dia. Que triste ponto que o Brasil está chegando. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próxima bancada na comunicação, bancada do DEM. Bancada do Solidariedade. Vereador Paulo Pontual. Cumprimentar o presidente, os vereadores, a nossa vereadora, comunidade que nos assiste. Quero dar os parabéns ao grande expediente do vereador Aristeu da Lalana e me somar à fala dele na sugestão de que já foi dado por mim
a sugestão a diversos secretários desse município que pudesse atender primeiramente o que a comunidade está pedindo e não fizesse justamente o complemento de algumas obras e sim o de primeira necessidade dessa comunidade. Eu quero aqui me solidarizar a todo esse pessoal aí da Vila Rio Grande. Quero dizer para vocês que deve ter havido, sim, uma falha desse advogado, que não deve ter feito o comando desse processo adequadamente, porque eu nunca vi, numa história judicial, de uma forma ou de outra, um processo, um direito adquirido de 20 anos, o juiz determinar a reintegração de posse. Então, eu quero dizer para vocês que todos esses vereadores são solidários a vocês, inclusive eu, vereador pontual. Quero dizer para vocês que é inaceitável uma situação dessa. Agora, que houve algum erro jurídico, houve algum erro jurídico. Agora, muito me admira uma área onde torna-se mais uma área de exploração imobiliária dentro da nossa cidade, onde eles compram a área, abandonam a área, e depois fazem isso com as famílias, que nem a família de vocês. Agora, não quero acreditar que isso é uma atitude isolada do judiciário, porque não pode ser, mas sim, vereador, deve ter ocorrido o quê, vereador Tasso? Um erro de um advogado que não cumpriu as obrigações dele e que tem que ser punido por vocês, certo? Matamos todos do lado de vocês. Esse tipo de exploração imobiliária, esse cara não tinha nem que receber por essa área. Ele tinha que perder a área. É isso, vereador. Vereadores, que nós temos que dar um jeito de criar alguns projetos, alguns mecanismos dentro dessa Câmara de Vereadores, inviabilizando esse tipo de atitude. Queria um segundo de comunicação urgente, líder, presidente. Presidente. Então, assim, okay, para inviabilizar o sofrimento das famílias, que de uma forma ou de outra vem acontecer esse tipo de situação. Isso chama exploração imobiliária. E nós, como vereadores, temos que se preocupar, sim, com as demais situações de tantas pessoas que moram nessa cidade. Contem comigo e tenho certeza que todos os vereadores dessa casa estarão ao lado de vocês e defendendo vocês. Agora, a única coisa que nós gostaríamos é de poder chegar na frente do juiz e inviabilizar essa reintegração de posse. Não temos essa autonomia, não temos esse poder, mas essa casa está a favor de vocês. Eu quero aqui fazer uma fala, lhe dei os parabéns, seu grande expediente, vereador, sobre uma colocação que recebi no gabinete, no intermédio do meu gabinete, do Carlos Alberto Rodrigues. Carlos Alberto Rodrigues, Carlos, vou ler aqui. Com a aprovação da lei de merda e a comunista dos petralhas da ideologia de gêneros, a população desta cidade vai se gay. Parabéns a teus anticristões comunistas. Como vamos derrubar essa lei? Vocês, corja de bandido e vagabundo. Este Carlos Alberto Rodrigues falando dessa casa, dessa forma, é uma pessoa mal informada sobre esse projeto questão de gênero. Esse projeto, na questão de gênero, tem a liberdade a partir do EJA, onde as pessoas são adultas, e a liberdade já construída, a liberdade, vereador Ávila, onde as pessoas já têm liberdade delas identificada, o qual não é nós que temos que ver a situação. Então, assim, ó, queria dizer ao Carlos Alberto Rodrigues e o José Marcelo Ferreira, que se pronuncia muito mal sobre essa casa, que primeiro ele vá se informar sobre esse projeto, sobre o que os vereadores dessa casa aprovaram. Agora, corja, que nem ele diz aqui, de vagabundo, deve ser ele. Não deve ser essa casa. Não deve ser os vereadores dessa casa, que muito bem trabalharam para esse projeto. Eu dou uma fala, vereador.
Obrigado, vereador Paulo Pontual. Eu acredito que esse cidadão aí, ele está mal intencionado ou mal informado. Porque o consenso dessa casa em relação ao Plano Municipal de Educação foi de votar um projeto que ficasse melhor para a população. E o que ficou de melhor foi prevenir a questão de ideologia de gênero, dos grupos LGBT estarem lá no material pedagógico, didático, protegeu as crianças e protegeu os adolescentes. Então, a educação inicial, o ensino fundamental e o ensino médio foi protegido dessa influência da ideologia de gênero. Não sei de onde ele retirou essa informação para querer se manifestar dessa forma por e-mail. Eu também recebi no meu gabinete esse e-mail, respondi a ele na forma como essa casa votou, preservando as crianças, preservando os adolescentes desses malefícios, que se essa casa tomou a prerrogativa de dar parecer contrário na questão dos LGBT, é porque tem maturidade. E essa maturidade se transmitiu para a população de Passo Fundo pela votação que estivemos aqui. Obrigado. Obrigado pelo seu esclarecimento, vereador. Então, quero dizer a esse cidadão que primeiro ele vá se informar, e quando se fala de educação, o que ele não está tendo aqui, ele não poderia nem falar de educação, porque ele é uma pessoa mal educada e sem caráter. Eu queria aqui falar sobre a questão, a moção contrária dos vereadores dessa casa ao aumento de 1% do ICMS, o qual vai ser encaminhado para a Assembleia Estadual pelo nosso governador. Lamentavelmente, aumento de imposto na questão da energia elétrica, do ICMS e da gasolina. Lamento em dizer isso, porque fiz parte da campanha do governador. Mais uma vez, a comunidade vai pagar a conta, os empresários vão pagar a conta, por simplesmente o desconhecimento do governador em saber que ele estava assumindo um Estado falido. E a comunidade vai pagar. Isso chama, lamento o que eu vou dizer aqui, incompetência de um governo do Estado agir dessa forma. Um ladrão largou e um incompetente assumiu. Obrigado, presidente. Próxima bancada na comunicação, bancada do PT. Vereador Isamar Oliveira. Senhor presidente, quero cumprimentar a vereadora Cláudia e todos que estão presentes, cumprimentar o vereador Dallalan por seu grande expediente, e dizer ao vereador Paulo Pontual que ele cobra que tratem esta casa com decência e chamar um governador de ladrão quando não tem uma prova e nunca vi falar que o governador Tarso roubou alguma coisa, aí perde a moral, perde o sentido dele vir aqui querer falar mal dos outros. Então, eu gostaria de falar exclusivamente a respeito dos moradores que estão aqui desesperados ali na Avenida Rio Grande e dizer, vereador Alex, que quando os vereadores sobem esta tribuna para defender a população, quando os vereadores, seja da oposição, seja o vereador que for, sobe aqui para trazer ao público algum esclarecimento do que está acontecendo nessa cidade e que o prefeito está inerte, aí esse vereador, com a falta de respeito que é dita aqui, está fazendo firula ou jogando para a torcida. O senhor deveria ter mais respeito com a opinião e com a posição dos vereadores que aqui sobem na tribuna para trazer as questões sociais que nós estamos enfrentando, porque todos querem resolver o problema. Todos. Exceto, acho que o prefeito. Agora eu gostaria de colocar uma situação aqui. Se os moradores, os 32 moradores que lá estão pagando IPTU, eu queria perguntar se o dono da área está pagando IPTU.
Por que que ele deixou a área lá abandonada há 20 e tantos anos? E não devemos culpar aqui A, B ou C. Mas uma coisa eu quero dizer aqui, na tribuna para o Poder Judiciário, que parem de dar sentença dentro do carpete, dentro das salas encarpetadas. Vamos lá ver o que está acontecendo com essas famílias. É uma questão social e não criminal. E não criminal. Temos aqui a presença dos moradores da ocupação 8 de março, do Valinhos 2, lá da Avenida Rio Grande e da Vila Isabel. São mais de 14 mil pessoas que não têm moradia digna em Passo Fundo. Aliás, nem moradia tem. Então é uma questão social. Quando eu defendi aqui que aquela área do Zafari lá tinha que ser dado preço ao dobro, além da creche que ia ser construída, o dinheiro poderia ser aplicado nessa hora. Mas aí resolveram doar uma área para o Zafari, né? Em troca da construção de uma creche, de uma escola infantil. Agora, eu quero perguntar qual é a política pública habitacional que tem Passo Fundo. Afinal de contas, o que vai ser feito com essas famílias, Padre Wilson? Que amanhã, depois da manhã, tem que resolver o problema. Só avisar que nós já protocolamos ao gabinete do prefeito ofício com o seguinte teor. Tenho a satisfação de cumprimentar Vossa Excelência e, na oportunidade, solicitar audiência para tratar de assuntos referentes aos moradores da Avenida Rio Grande, bairros Valinhos, que estão na iminência de desocupar a área que habitam há mais de 20 anos, tendo em vista a ordem judicial de reintegração de posse já emitida. Agradecemos a atenção, assina o vereador Márcio Patuso, presidente da Câmara de Vereadores. Então, esse ofício já foi protocolado no gabinete do senhor prefeito. Tão logo nós tivermos a comunicação da agenda requerida, nós estaremos repassando aos colegas vereadores e às comissões. E, obviamente, que gostaríamos também de solicitar que uma comissão dos moradores, né, uma comissão dos moradores pudesse, então, acompanhar, após o agendamento, essa reunião que nós acabamos de solicitar. Pois não, vereador? Questão de ordem, senhor presidente. Eu só gostaria de enfatizar a urgência que tem, porque a ordem de despejo é para o dia 27 agora. Então, 27 é quinta-feira, hoje é segunda. Então, eu gostaria de fazer um clamor em nome dessas famílias, que houvesse uma agilidade, que esse seu pedido, desde já agradeço em nome dessas famílias, mas que haja agilidade no atendimento dessa audiência, senhor presidente. Obrigado. Nós iremos entrar em contato com a chefia do gabinete do senhor prefeito para que possamos, então, vereador, ter agendado o quanto antes, né, obviamente que antes do dia 27, essa reunião. Passamos à última bancada na comunicação, bancada do PMDB. Vereador João Pedro Nunes. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Parece que já está acertada a reunião, agendada a reunião para 5 horas, 17 horas de hoje, com o prefeito, com os moradores. De repente, vale checar essa informação, mas parece que é isso aí. Obrigado. Ok, se estivermos ainda, porque nós temos uma ordem do dia bastante extensa hoje, não é, vereador? Então, mas se pudermos comparecer, certamente uma comissão de vereadores acompanhará. Vereador João Pedro. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, eu quero dizer à comunidade que está aqui hoje, que há mais de 20 anos feito suas casas e morando nesse local há tanto tempo. E é surpreendida, não, porque está desde 2006 se tratando dessa questão, mas surpreendida com a ordem judicial. Imagino a angústia dos senhores, das senhoras, receber esta ordem judicial, criado vínculo, uma cultura, tem seus parentes lá, seus compadres lá, fizeram a educação dos seus filhos lá, e agora com o objetivo de saí-los de lá. Mas tenho certeza de que se o prefeito já conversou com os senhores, já esteve junto com os senhores, acho que não é agora que o prefeito vai deixar vocês na mão. Conheço o prefeito Luciano. Se ele foi até lá, conversou com vocês, esta área não é uma área
pública é uma área particular, todos vocês sabem, mas tenho certeza que o prefeito tem acessibilidade, sim, e está tratando isso com maior interesse. Esta casa aqui, junto com o prefeito, ninguém tá, nós temos que nos unir, legislativo, com o executivo, junto com vocês, para resolver este grande problema. Não adianta nós se colocarmos aqui em choque com o prefeito, com a Câmara, né? Nós temos que nos unir, essas três instituições, que é a Câmara de Vereadores, o Executivo Municipal e vocês, que são os mais importantes lá daquela comunidade. Estamos juntos. Tá? Tenho certeza, prefeito municipal, nós chegaremos sim, junto com os poderes aí, um final feliz para vocês. Imagina a angústia de vocês, mas tenho certeza que vocês terão um final feliz nesta questão. Quero, senhor presidente, na Santa Terezinha, onde essa casa tem uma presença na Associação dos Amigos da Praça, lamentar o vandalismo desse último final de semana que houve naquela praça. Uma das praças mais bonitas que tem, dentro da sua organização institucional, houve lá quebra de todas as lixeiras, bancos, passou por lá um tsunami. Né? Então, lamentamos que é gente, que é ser humano que faz, né? Aonde muitas pessoas lá ocupam aquele espaço. Mas lamentamos esta forma, porque vai sair do próprio bolso da comunidade aquela reforma, aquela reposição dos equipamentos. Então, faço esta fala aqui, porque sei da conquista, da caminhada que se fez daquela comunidade para ter aquela estrutura que tem aquela praça nos dias de hoje. Mas tenho certeza que logo aparecerão aqueles que fazem. Concedido, vereador. Quero também reforçar o trabalho que tem feito a Associação dos Amigos da Praça Santa Terezinha, especialmente que é o nome Capitão Juvino, Menino Jesus, IMED, os moradores, a paróquia, o Enfib, porque lá os moradores também investiram recurso, as instituições investiram recurso lá. Então, passa algumas pessoas lá danificando aquilo que foi construído por uma grande maioria que é naquela comunidade. Então, lamentamos, neste microfone, lamentamos algumas pessoas que passam lá, em vez de utilizar de uma forma madura e responsável, vão lá estragar aquilo que está feito. Deixamos aqui o nosso protesto. Senhor presidente, também quero parabenizar o vereador Aristeu Dallalan pelo seu grande expediente, mas não posso de reiterar aqui nessa tribuna que houve lá o bairro a bairro e houve um grande trabalho na Coab 1, onde o vereador Dallalan também citou isso. E mudaram, sim, mudaram lá a lombada. Mudaram uns 15 metros para frente. Mas naquele momento, juntamente com a direção da escola e o CPM, nós falamos com o secretário de Trânsito, Segurança e Trânsito, juntamente com a diretora e a comunidade, para que reveja essa situação. Né? E a sua fala aqui nessa tribuna vem a reforçar, vereador Dallalan, que o senhor é daquela região, né? Vem reforçar algo que era, historicamente estava lá na frente, a lombada física, né? E pintado com a faixa branca, onde as crianças pudessem atravessar com segurança. Mas vamos trabalhar em cima disso, juntamente com a vossa pessoa, para que nós possamos devolver a lombada física ao seu lugar de origem, que é na frente da escola. E, por outro lado, senhor presidente, quero fazer aqui, nessa tribuna, que já fiz no microfone de apartes, mas nós estávamos no final da sessão, a grande Vila Luísa, Vila Jardim, Tupinambá, Vila Carmen, Dom Rodolfo, a grande parte do Boqueirão, reconhece a votação de todos os senhores vereadores que votaram unanimemente para a construção da Escola de Educação Infantil lá na Vila Luísa, em frente do CAIS. Então, tenho certeza que todos os vereadores, os 21 vereadores, aquela região agradece os senhores. Nosso muito obrigado a cada um dos senhores, que foi unanimemente. Aquelas 430 crianças que logo mais estarão tendo a oportunidade de frequentar aquela escola, agradecem a essa casa, esse poder legislativo,
pelo esforço que fizeram em votar esse projeto tão importante para a cidade, do Executivo Municipal. Mas essa casa foi sim e foi altaneira e votou consciente. Pois não, vereador. Obrigado pela parte, vereador. Em especial, a localização que vai ser essa creche na Vila Luiza. Nós sabemos do vandalismo que acontece em todas as coisas públicas, e quando tem vandalismo em coisa pública, se reverte lá no bolso do povo, que paga os impostos. Todas as coisas públicas pertencem à comunidade. E essa creche vai ficar na frente do posto de saúde. Quer dizer, fácil de fazer segurança, fácil de ter segurança para as crianças, para tudo, e principalmente a questão do gasto público, quando tem o vandalismo, que ali uma pessoa só vai poder cuidar de tudo, que é um patrimônio, né, do município de Passo Fundo, patrimônio daquele povo, de toda aquela região ali, que vai ser beneficiado com isso. Muito obrigado, vereador Dallan. Então, eu quero agradecer, em nome daquela região, a todos os senhores vereadores, ao Executivo Municipal, por esse importante projeto que foi aprovado nesta casa, e tenho certeza que quem vai ganhar, aquela região em que vai ganhar é Passo Fundo, oportunizando nossos filhos na qualificação na área de educação infantil. Senhor presidente, também estive na manhã de sábado, 9 horas da manhã, visitando a Fundação Lucas Araújo, especialmente lá o Lar João 23, coordenado pela irmã Carmela, que faz um excelente trabalho na parte de acolhida dos nossos idosos, que não têm muito mais oportunidade em suas famílias, que são acolhidos lá. O prefeito municipal assinou um convênio, aumentando os valores para oportunizar com mais qualidade de vida aqueles idosos que estão lá. Parabéns à Fundação Lucas Araújo, parabéns à irmã Carmela e todos os colaboradores que ajudam aquele lar dos idosos a ter mais qualidade de vida para aquelas pessoas que estão lá. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Cerrada a comunicação de líderes, passamos à comunicação de vereadores. Próximo vereador, vereador Alberi Grando, bancada do PDT. Senhores vereadores, minha cara vereadora, eu quero cumprimentar o Dallalana pelo seu grande expediente, que tocou na figura de Getúlio Vargas. E quando se fala no Getúlio, já virou nome de rua ou de cidade, e se esquece o que esse estadista fez quando foi presidente da República. Bem ou mal, ditador ou não, foi o presidente que consolidou as leis trabalhistas. E só no mencionar, o Dallalana, que o Getúlio, em 1943, ele estabeleceu um salário mínimo, entende-se que até então não existia um salário mínimo. Cada um pagava aquilo que queria e, evidentemente, sempre estourava na parte mais fraca da corda. Quer dizer, quem dependia não tinha um mínimo, dependia da ideia do patrão. Ele estabeleceu também a jornada diária de 8 horas. Isso também dá para entender que, até então, não existia uma jornada pré-estabelecida. Se trabalhava quantas horas o chefe, o patrão, queria. Ele deu direito às férias. Até então, as pessoas não tinham férias. Ou se tivesse, dependendo do seu patrão. O descanso semanal também foi instituído. E regulamentou também o trabalho do menor e da mulher. Só mencionando isso, Dallalana, e por isso te cumprimento, por estar aqui homenageando esse estadista que faleceu por livre e espontânea vontade, se suicidou, lá em 1954. Portanto, 61 anos atrás ele fez isso. E marcou, sem dúvida nenhuma. Como ele disse, ele saía da vida para entrar para a eternidade. Porque até então, hoje ele é admirado por adversários e por amigos, porque ele conseguiu fazer que o direito do trabalhador fosse respeitado. Então, eu te cumprimento pela
pela bonita homenagem que fizesse aqui, recordar isso, e dizer que nós continuamos, sim, né, defendendo o trabalhador. E avisar para esse pessoal que está aqui, que não tem dúvida nenhuma, que é um absurdo que 32 famílias, há 20 anos estabelecidas num local, estejam, de repente, querendo que se tire essas pessoas de lá. Eu não sei qual é a solução, não sei, mas com certeza eu sei quem é que tem que resolver esse problema. É o prefeito municipal. Ele foi eleito para resolver as coisas de Passo Fundo, que resolve essa situação também. Próximo vereador na comunicação, vereador Wilson Pedro Liu. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria de encaminhar uma solicitação à mesa, que fosse analisado, como tem uma audiência conversando com eles, às 17 horas, com o prefeito Luciano Azevedo, que, se fosse possível, nós interrompermos a sessão e o vereador poder acompanhar, devido à urgência de uma decisão em prol dessas famílias, eu acho que seria de bom grado a toda a comunidade que está aqui prestigiando a sessão, a esses moradores, e essa casa mostrar, sim, que está ao lado dessas famílias. Eu deixo esse encaminhamento, senhor presidente, se for possível que seja atendido esse pedido. Então, eu já quero fazer uma consulta, diferentemente da proposta do vereador Ávila, mas que nós possamos, então, após a fala do vereador Wilson, já darmos início à ordem do dia e fazermos a análise do projeto de lei que disciplina a lei de diretrizes orçamentárias para o exercício 2016, tendo em vista que, conforme conversa com a liderança de governo e a liderança de oposição, já existe um acordo para não discussão das emendas favoráveis, apenas o acordo para a discussão das emendas contrárias. E nós temos 5 emendas que são contrárias. Isso nós ganharíamos um tempo e poderíamos, então, participar de forma ativa da reunião a partir das 17 horas. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu tenho meus pareceres que foram dar o contrário, né? Mas se for cabível, se for possível, com a ideia dos vereadores, que nós não se discuta nada, já que nós vamos participar dessa reunião com o prefeito e junto com a comunidade que está aqui, porque é uma coisa muito urgente, muito importante, que todos os vereadores concordassem e nós não discutir nada. As minhas emendas foram contrárias. Eu não vou discutir as minhas emendas, eu prefiro perder as emendas e que nós possamos todos juntos ir para ajudar essa gente. Então, eu só faço a rápida consulta aos vereadores, se nós, após a fala do vereador Padre Wilson... Não, senhor presidente, questão então, de ordem. Então, o vereador Padre Wilson abre mão e nós, então, possamos dar de imediato início à ordem do dia e possamos, então, analisar projeto de lei de diretrizes orçamentárias 2016. E depois voltaria, senhor presidente? Oi? Depois voltaríamos e continuaríamos a sessão? Voltaríamos não. Agora e continuaríamos a não, sessão depois em seguida. Nós voltaríamos para a sessão ou não? Sim, porque nem todos os vereadores eu acho que vão... E se fosse encerrar a comunicação de vereadores, senhor presidente? Faltam não, três... Eu continuo a comunicação de vereadores após a ordem do dia, vereador Rui. Ok? Façamos a ordem do dia agora... E uma comissão de vereadores, então, acompanha os moradores para a reunião às 17 horas. Então, eu convido os vereadores que estão na casa para que compareçam em plenário, para que nós possamos dar início à ordem do dia. Convidamos os senhores vereadores que encontram-se na casa para que nós possamos dar início à ordem do dia. Convidamos vereadores que encontrem-se na casa para que compareçam em plenário. Vereador Patrick Cavalcante. Então, com início às 16 horas e 38 minutos.
Ordem do dia. Em discussão e votação, projeto de lei número 45/2015, de autoria do Poder Executivo Municipal, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício de 2016 e da outras providências. Parecer COTC favorável ao projeto e parcialmente favorável às emendas apresentadas. Relator, vereador Gleison Túlio Consalter. Tendo em vista que já há um acordo das lideranças de governo e de oposição para que as emendas favoráveis, que são em número de 28 emendas favoráveis. Parece que há um encaminhamento para aprovação, vereador Alex. De acordo? Vereador Rui, se puder... Presidente Patucci, o encaminhamento da liderança do governo é que nós possamos aprovar as emendas que têm parecer favorável. Então, é o voto favorável a elas. Contrário às emendas que têm parecer contrário, pois nós achamos que poderemos fazer qualquer outra análise tão logo venha o parecer do Executivo Municipal. Obrigado. Vereador Rui, pela liderança da oposição. Senhor presidente, se fosse possível nós darmos a oportunidade para os vereadores que apresentaram emendas, 2 minutos, ou quem sabe 3 minutos, para fazer uma defesa das emendas no coletivo de todas apresentadas. Mas as favoráveis ao entendimento de que serão aprovadas, pelo menos pelo encaminhamento da liderança de governo. Então nós vamos... Não me oponho, senhor presidente, pode... Ok, então vamos dar encaminhamento, então, à votação em bloco das emendas favoráveis. Então, emenda número 1, vereador Rui Lorenzato. Número 2, vereador Rui Lorenzato. Número 3, vereador Rui Lorenzato. Número 4, vereador Rui Lorenzato. Emenda 6, vereador Rui Lorenzato. Emenda 7, 8, 9, 10, 11, emenda 12, emenda 13, de autoria do vereador Sidney Ávila. A emenda 14, autoria do vereador Pedro Danelli. 15, vereador Pedro Danelli. Emenda 16, vereadora Cláudia Furlaneto. Emenda 17, vereador Isamar Oliveira. Da mesma forma, emenda 19, vereador Sidney Ávila. Emenda 20, vereador Aristeu Dallalana. Emenda 21, vereador Aristeu Dallalana. Emenda 23, vereador Eduardo Pelicioli. Emenda 25, 26 e 27, vereador Eduardo Pelicioli. Emenda 29, vereadora Cláudia Furlaneto. Emenda 30 e 31, vereador Rui Lorenzato. Emenda 32 e emenda 33, a vereadora Cláudia Furlaneto. Todas essas emendas com parecer favorável. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Então, está aprovado as emendas 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17, as emendas 19 e 20, emenda 21, a emenda 23, 25, 26 e 27, a emenda 29, 30, 31, 32 e 33. Passamos à análise das emendas individualmente, as emendas com parecer contrário. Emenda do vereador Rui Lorenzato, contrária, uma vez que o PPA de 2014 a 2017 prevê 4 equipamentos da patrulha agrícola e o autor propõe 12 equipamentos. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Então está aprovado com 19. Então os vereadores que concordam com a contrariedade permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Então, uma correção. Os vereadores que são favoráveis ao parecer da contrariedade permaneçam como estão. Os contrários que se manifestem. Então,
Vereadores Amar Oliveira, emenda 19, com parecer contrário, tendo em vista que o PPA prevê 800 lotes, considerando já executado, torna-se inviável. Os vereadores que concordam com o parecer da contrariedade permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Então não houve, conforme a manifestação do vereador pontual, não houve. Então não deu empate, então está rejeitada a emenda do vereador Isamar Oliveira, mantido o parecer pela contrariedade. Passamos à análise da emenda número 22, da autoria do vereador Aristeu Dallalana, com parecer contrário. Pois o PPA 2014-2017 prevê a construção de 400 bueiros para os 4 anos, o pedido é de 300, sendo assim inviável. Os vereadores que concordam com o parecer de contrariedade permaneçam como estão. Questão de ordem, senhor pois presidente. Pois não, vereador. A gente tinha combinado antes que quem recebeu o parecer contrário das comissões, que fosse para votar contrário. Então, a comunidade, eu peço para os colegas vereadores que votem ao contrário daquilo que foi combinado. Ok. Então, os vereadores que mantenham a contrariedade ao parecer permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Questão de ordem, senhor presidente. Então, foi mantido a contrariedade à emenda número 22. Pois não, vereador? Eu pelo menos, não participei, ninguém me consultou a respeito dessa... disso que o vereador Dallalana falou. Ok. Passamos à análise da emenda número 24, de autoria do vereador Eduardo Pelliccioli. Questão de ordem. Pois não, vereador. Gostaria que fosse votado as minhas... Eu tenho duas emendas que foram dado parecer contrário. Gostaria que fosse votado em bloco, já que tratam da mesma questão, que é relacionada à questão animal. Nós hoje terceirizamos os abrigos dos animais de Passo Fundo para uma entidade e nós estamos tentando trazer essa dotação suplementar para ampliar o abrigo que já tem a previsão do executivo na construção. Então, ampliar para ter mais vagas. Okay. E também na questão da própria suplementação da proposta, questão do castramóvel, acho que o executivo calculou errado, o próprio programa do prefeito estipula 20 animais dia, e a dotação que o prefeito tinha definido não chega na meta que ele mesmo estipula. Então, na verdade, é uma correção da própria meta estipulada dentro do programa, que não condiz com a previsão orçamentária. Então, nós faremos a votação em bloco, conforme solicitação do vereador proponente, da emenda número 24 e a emenda número 28, ambas com parecer contrário. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Acompanho o vereador Pelliccioli. Então, rejeitado o parecer de contrariedade às emendas 5, emenda 24 e emenda 28. Cerrada a ordem do dia às 16h40. Questão de ordem, senhor presidente. Antes de encerrar a ordem do dia, nós temos que votar o projeto, né? Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Antes de votação do projeto, só a minha indignação e um pouco de desabafo, que nós acabamos de dizer que a CLR não precisa mais trabalhar nessa casa, que a CLR pode fechar as portas ali, que não tem mais legalidade nessa casa. Aconteceu a mesma coisa com a SEBS esses dias, que a SEBS não fez nenhuma emenda ao Plano Municipal de Educação e recebeu várias entidades. Então, a SEBS e a CLR, a partir de hoje, estão extintas nessa casa. Então, após a análise da emenda, passamos à discussão... Pois não, vereador. Questão de ordem. Da mesma forma, quero também deixar minha discretariedade aqui da votação, porque a Comissão de Legislação tem feito um trabalho muito bom, nossa assessoria, os advogados. Então, a gente tem procurado trazer os projetos legalmente aqui para serem votados. E a gente vê que o trabalho também da comissão nessa questão, às vezes, não é levado a sério. Então, é preocupante a situação aí. Né? Senhor presidente, questão de ordem. Senhor presidente, só para fazer uma colocação, para mim, que já estive outras vezes nesse plenário, é uma novidade ver o presidente dessa casa votar contra o parecer da CLR. É uma novidade. De repente, presidente, nós não passamos mais os projetos nas comissões. Votar direto no grito aqui, né, vereador? Eu acho que é isso aí. A casa está cada dia apresentando novidades
que nós ficamos boquiabertos, senhor Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Rapidamente, vereador Rui. Senhor presidente, questão de ordem. Eu queria parabenizar o encaminhamento, a Vossa Excelência, e dizer assim, ó, que o mérito é muito grande dessas emendas que foram, infelizmente, dado parecer contrário e que, na verdade, agora foi feita a derrubada desse Obrigado, parecer Obrigado, vereador. Contrário. Fica o registro dos colegas vereadores. Passamos à votação do projeto de lei número 45/2015, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício de 2016 e da outras providências. Nós vamos votar o projeto com as emendas aprovadas. Então, os vereadores que concordam, votam favorável. Obviamente que os que não concordam, votam pela contrariedade. Está em votação. Quantos colegas votam, senhor presidente? Pois não, vereadora. Eu gostaria de também fazer uma referência e dizer que, lembrar os colegas que aqui é um parlamento, é o lugar da gente discutir as propostas. Inclusive, me sinto muito contrariada quando se fazem acordos de não discutir as propostas. Por mim, eu teria discutido todas, do início ao final. Então, a população, vereador, a população precisa saber o que nós estamos vendo. Vereador, o senhor pode respeitar quando a gente está conversando aqui? Eu agradeço a manifestação da vereadora Cláudia. Segundo o vereador, virou uma zona, de fato. Eu só pediria que nós pudéssemos manter a ordem aqui, vereadora Cláudia, vereador Leimer. Senhor presidente, por favor, senhor presidente. O senhor me permite uma palavra? Rapidamente, vereador. Vereadora, a senhora está falando aqui uma bobagem. O que se observa aqui é discussões nas comissões... E nada se segue, aí vem aqui fazer balela na tribuna, as comissões servem para isso, a senhora que defende tantas comissões e cria as múltiplas comissões, para que funcionam as comissões, senhor presidente? Agradecemos a participação. Se nós vamos votar nessa casa por mérito, senhor presidente, eu não vou mais autorizar, não vou mais autorizar a utilização do microfone, não vou mais autorizar até a conclusão da votação. Não está autorizada a fala até a conclusão da votação. Falta o registro do voto do vereador Rui Lorenzato e do vereador Pedro Danelli. Está em votação, senhores. Vereador Pedro Danelli e vereador Rui Lorenzato. Senhor presidente, enquanto há votação... Vereador Isamar, eu vou aguardar o término da votação, o encerramento da hora do dia. Eu lhe peço gentileza, vereador Isamar. Vamos aguardar tranquilamente, frase, vereador. Senhor presidente, é só uma frase. Eu lhe peço a gentileza que nós possamos aguardar o encerramento da votação e, posterior à hora do dia, o senhor pode se manifestar. Vereador Pedro Danelli ainda, faltando... Então, encerrada a votação... Aprovado com 20 votos favoráveis o projeto de lei número 45/2015. Encerrada a ordem do dia às 16 horas e 52 minutos. Vereador Isamar, questão de ordem. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria de pedir à excelência, o senhor vereador. Senhor vereador Leimer, só pediria um pouquinho da atenção, vereador Leimer, a vereadora Cláudia. Senhor vereador Leimer, é sobre sobre essa situação. Senhor presidente, se não puder votar nessa casa um projeto que não foi aprovado pela comissão X ou Y, então nós temos que acabar com isso aqui. Tá, não se vota mais nada. Só para concluir. Feito concluir. O registro, vereador, Vossa Excelência. Porque assim, ó, Vossa Excelência... se passou ou não passou, se foi aprovado. O projeto tem votação aqui, vereador o Isamar, voto é livre. A Vossa Excelência acabou de registrar aqui o pedido de comunicação urgente bancado do PT. Então, eu espero que a sua argumentação o senhor possa fazer da tribuna. Não vou lhe dar uma parte. Vou passar, então, continuando a comunicação de vereadores. O próximo vereador inscrito, o vereador Wilson Pedro Liu, bancada do PSB.
Senhor presidente, vereadora, eu não iria falar isso, mas, vereadora Cláudia, eu sou obrigado a falar, porque esse lamentável episódio que Vossa Excelência e o vereador Lambert protagonizaram agora, isso é feio. Isso é muito feio. E eu não queria falar isso, mas eu me sinto um lixo diante daquilo que Vossa Excelência fez na comissão da SEBS. Nós fizemos várias reuniões discutindo o plano municipal de ensino e discutindo com responsabilidade, querendo construir. E nós tivemos a anuência do vereador Isamar, aliás, Sidney Ávila, crescendo e refazendo, né, vereador? Em duros embates lá nas reuniões, enfrentando os professores, o senhor foi modificando também sua compreensão, sua relação, e nós fizemos todas as emendas, e Vossa Excelência se apoderou de todas, vergonhosamente. Foi feito em nome da SEBS, e Vossa Excelência colocou tudo como se fosse de seu nome. Me desculpe, vereadora, isso não vai mudar o meu modo de pensar sobre a senhora, sobre a sua pessoa como parlamentar. Vou continuar lhe respeitando, vou continuar lhe tratando bem, porque eu sei que Vossa Excelência pensa de forma bonita a política pública. Me encanta ver algumas questões da forma como a senhora pensa e como a senhora tenta construir isso. Eu sou favorável a isso. Agora, isso que Vossa Excelência fez, isso se chama roubo. Isso se chama usar os colegas. Isso se chama usar uma comissão. Então, que fique muito claro e registrado definitivamente aqui nesta casa, nos anais. Lhe concedo uma parte muito, muito lento e depois, vereador Rufa. Obrigada, vereador. Eu, infelizmente, eu não tinha entendido o vereador, o presidente Márcio Patucci, quando recebeu as emendas da comunidade, o vereador Márcio Patucci nos encaminhou e disse assim, quem vai absorver estas emendas? Lá na SEBS. Não, estou falando isso antes. Eu disse, eu vou absorver tal emendas. Aí fizemos a reunião da SEBS. Gostaria de a Thaíta, que foi a nossa assessora, de dizer os encaminhamentos que teve. Em forma, em momento algum, eu fiz pensando, absorvi, porque talvez eu, diferente do vereador Leimer, que vem duas vezes por semana nessa casa e diz que se elegeu para derrubar o PT, que sequer leu o Plano Municipal de Educação, diferente do colega vereador, eu trabalhei dia, noite, na questão, e recebia no meu gabinete. Em forma alguma eu queria me adonar. Mas eu vou fazer, sim, eu vou fazer, presidente, sim, um documento... Presidente, sou obrigada a pedir os 5 minutos para que... Só para eu concluir, vereador. Vereador. Eu fico triste, assim, porque somos todos adultos, nós poderíamos ter conversado isso antes... Mas eu não entendi, eu não gostaria, de fato, não sabia que ia acontecer todo esse estralo, porque aqui, vereador, e o senhor pensa como eu, que ninguém aqui, eu pelo menos, sendo bom para a comunidade, tá excelente. Pra eu não também. Quero ser o pai da criança. Para mim também. O problema isso, é que aqui, vereadora, as pessoas medem os seus sentimentos, os seus orgulhos em relação ao outro. Não é então, isso que assim, está em jogo aqui, não, vereadora. Não é isso, mas eu quero me desculpar. Sinceramente, eu gostaria de me desculpar. Vou fazer uma reunião com a assessoria, inclusive com a Patrícia, que é do jurídico da casa, tudo que bem. Sentamos comigo. Vereador Márcio Patucci sabe de todos os encaminhamentos que foram Sim, feitos. Todos aqui, vereadora, sabem. Eu já lidei bastante, tá? Vereadora, todos sabem aqui, mas nós fomos surpresos porque nós sempre discutimos na SEBS e esperávamos que, assim como as emendas da CLR, nenhuma apareceu em nome do presidente da CLR, o João Pedro. Nenhuma. Todas apareceram CLR. Isso é respeitar uma comissão, isso é respeitar os colegas, isso é respeitar a casa. Porque lá fora, às vezes as pessoas pensam, isso não tira o seu mérito, vereadora.
Agora, se a senhora diz que não precisa da paternidade das emendas, era de bom alvitre a senhora ter colocado como emendas da SEBS e ter discutido, vereadores, vocês querem que apresente em meu nome ou em nome da SEBS? Todos teriam dito em nome da SEBS. E foi esta autoridade. Vereador Rufa. Quero lhe parabenizar por esse episódio que deu, porque, na verdade, ficamos com nenhuma boca aberta na nossa comissão. Então, não precisa mais comissão da SEBS. Nós perdemos lá 2, 3 dias fazendo, olhando os projetos do professor, correndo de atrás, para chegar nenhuma emenda SEBS. Foi tudo orgulho de uma pessoa só. Eu acho que foi, viu? Eu acho que não precisa mais comissão. Tem que terminar então a comissão, que não faz por si, então, por todos. Meus parabéns para você puxar esse vice-presidente. Eu quero pedir segura atenção. Segura o tempo, eu gostaria que só um pouquinho, vereador Patrick. Segura o tempo. Eu gostaria de pedir atenção aos vereadores. Se eu não tiver condições, eu vou ter que suspender ou encerrar a sessão, senhores vereadores. Correto. Eu acho que seria muito desagradável nós suspendermos a sessão por falta de urbanidade com 2 colegas vereadores dessa casa. Então, eu quero assegurar aqui ao vereador Padre Vils, que está na tribuna, mas ao vereador Patrick, que solicitou o espaço da comunicação dentro do espaço do orador. Obrigado. Primeiramente, eu quero parabenizar a Vossa Excelência pela manifestação, que logo, quando iniciou a votação do plano, semana passada, eu vi o descontentamento de vários vereadores desta casa, membros da SEBS, nessa questão, e Vossa Excelência está de parabéns, porque nós tivemos uma reunião, vereador Patrus, com Vossa Excelência, na sala das reuniões, e o vereador Tassi foi quem levantou que as emendas deveriam ser feitas em nome das comissões. Perfeito. E as outras comissões fizeram isso. Infelizmente, a vereadora Cláudia vem aqui e diz que eu trabalhei diretamente. Quer dizer que os outros colegas, a assessoria, as comissões não trabalharam? Quer dizer que ela não quer levar o mérito para ela, mas ela disse aqui nas tribunas, eu trabalhei. Quer dizer que o resto da casa não trabalhou. Então, Vossa Excelência está defendendo a casa. Quero parabenizar a Vossa Excelência pela manifestação em nome da casa, Padre Vils. Muito obrigado. Vereadora Cláudia, eu quero deixar muito claro aqui que eu vou continuar respeitando a senhora e admirando naquilo que são questões importantes e questões sociais, mas deixar muito bem registrado, porque nós todos trabalhamos, nós participamos lá na universidade, das plenárias, lá das discussões, participamos de todas as reuniões aqui e fizemos enfrentamento. Vossa Excelência foi fundamental, foi o... Outros vereadores foram fundamentais, como eu citei, o vereador Sidney, Vossa Excelência mesmo se admirou, como o vereador Sidney foi modificando e foi crescendo nas suas opiniões, e vimos hoje, pena que o vereador Sidney não está aqui, mas ele vai assistir em casa, eu sei, a manifestação que o vereador Sidney fez hoje aqui foi a prova mais cabal de que não foi tempo jogado fora e que é possível e que ele foi modificando suas reflexões e foi amadurecendo. Vereador, lhe concedo os últimos segundos. Primeiramente, parabéns pelo voto de surto, eu acho que estava um pouco engasgado em todo o conjunto dos vereadores aqui. As comissões têm que voltar a serem grandes, CLR, SEB, COPNR, COTC, elas têm que voltar a ser respeitadas, os seus presidentes serem respeitados, os seus pareceres serem respeitados. Eu acho que nós, a cada dia que passa, estamos perdendo um pouco dessa referência, vereador Padre Vilso. Vamos reforçar as comissões, vamos reforçar essa casa e o trabalho da Câmara dos Vereadores. Vamos parar com esse discurso de eu. Isso não vai a lugar nenhum. Isso esbarra ali na frente, em qualquer lugar. Nós fizemos a nossa parte, o conjunto da Câmara de Vereadores. Se alguém acha que trabalha sozinho, então não se candidata, não se reelege, vai trabalhar sozinha. Aqui é um conjunto das Perfeito. Mais variados. Parabéns, vereador Padre Vilso. Perfeito, muito obrigado. Passamos ao próximo orador, o vereador Rui Lorenzato, bancada do PT. Senhor presidente, nossa saudação, colegas vereadores, vereadora Cláudia, eu não sei se nós precisaríamos estar nesse nível de debate por uma situação aí colocada. Quero dizer que quando uma pessoa vem aqui na tribuna e chama, um vereador chama o outro de que é roubo, isso é chamado de ladrão. E no caso aqui, quero dizer, no meu entendimento e pelo que eu percebi no dia a dia aqui, vereadora Cláudia, o seu grande esforço, a sua grande dedicação aqui na casa, porque a cada momento que eu vim aqui, a Vossa Excelência estava em reunião, se não era com um, era com outro, se não era com outro, era com o CMP e assim por diante, e com as assessorias aqui da casa.
vice. Tchê, não vamos chegar nessa baixaria de chamar o colega vereador de roubo, mas teve uma dedicação tremenda, colegas vereadores, com todo respeito. Por favor, não chame o outro colega de ladrão. Vereador. No mínimo isso, vereador Padre Wilson. Vereador Padre Wilson, não chame de ladrão. Olha, a vereadora Cláudia, não estou aqui com a assinatura dela para defender a vereadora, mas, poxa, ela se dedicou. Ela sabia artigo por artigo da reforma do projeto da educação. Vereador Rui, Cláudia. Não é só para esclarecer assim. Todos os gabinetes ganharam um documento grosso de 30 entidades com os termos da conferência. Concorda, presidente? Concorda. O presidente nos perguntou, está aqui, quem vai apresentar? Apresentei aquelas que não foram apresentadas. Agora, eu não tenho culpa se eu recebi em 15 dias todas as pessoas no meu gabinete, se eu conversei com todas. E, então, assim, esse documento existe, foi feito, inclusive, um jornal de todas as entidades. E o que eu apresentei, eu fui a única. Fui a única que apresentei. Não estou dizendo que os colegas vereadores não trabalharam, e trabalharam muito. Eu sei disso, e fiquei muito feliz porque essa casa avançou. E não é com guerra de ciúminho aqui que a gente vai avançar na cidade. Eu acho que é isso, essa casa teve um ganho. Infelizmente, nenhum colega vereador foi suficientemente, talvez, corajoso de chegar até mim e dizer, vereadora Cláudia, tu não acha que essas emendas poderiam ser apresentadas pela SEBES ou por outra comissão? O vereador Isamar, no último dia, eu entreguei a meta 20, porque no último dia, na CLR, ninguém havia defendido os professores ainda. E assim o fez o vereador Isamar. Então, só para esclarecer, obrigada, senhor. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Passamos ao próximo orador, o vereador Renato Checker. Bancada do Solidariedade. É o último, né? Boa tarde, senhor presidente, os demais colegas vereadores, a comunidade que está aqui presente. Queria dizer que também estou solidário com a comunidade da Avenida Rio Branco. O que a gente puder para colaborar, fazer para colaborar, a gente vai estar aqui nessa luta mesmo. Mas o que eu ouvi falar hoje, nessa tarde aqui, não é diferente do que eu vou falar agora. Injustiça. Quando se trata de injustiça, eu não quero saber quem é, quem foi, se foi a Rede Globo que falou, se foi o Papa que falou, eu vou aqui nessa tribuna me defender, que aqui eu tenho meus espaços. A Rádio Urapuru, a semana passada, no programa do Jair, falou que os vereadores aqui estão fazendo algo, pelo que eu entendi, ilegal. Que estamos aqui copiando projetos de outras cidades, que estamos se aproveitando. Como é que nós vamos trazer coisas boas que acontecem em outra cidade para cá, se não for dessa forma? E, inclusive, aí tudo bem. Aguentei no osso do Pedro, que é um desordem, mas não tivemos fala semana passada. Quarta-feira tinha aquela votação e nós não tivemos fala. Aí, agora sai no jornal. A semana passada só falaram do vereador Tiequinho. Aí, como a Ieda notou alguma coisa, outra radialista, aí falaram de outros vereadores, que estavam se aproveitando de outros projetos. Mas aí, o que me assustou é que essa semana saiu assim, ó, criatividade embaixo e projetos adaptados à realidade da Câmara de Vereadores. E aqui fala só no meu nome. Aqui eles colocaram só o meu nome. Então, eu estou preocupado que seja uma coisa pessoal, só pode. Novamente, estão apelando e estão querendo passar para uma comunidade, vereador Laime, que nós estamos fazendo um trabalho ilegal aqui. Então, eu até não posso dar parte, porque eu não tenho nem os... Depois eu quero uma parte até. O nosso presidente nos defendeu aqui, muito boa defesa. Nosso presidente, tenho que lhe agradecer, mas eu acho que o negócio aqui é pessoal, minha gente. Então, a gente não tem que estar aceitando aqui
Eu acho que eles têm que se informar mais, antes de levar uma notícia para o povo, para a comunidade, um parecer que nós estamos aqui fazendo um trabalho idiota. Se está dando certo ali em Cascavel, esse meu projeto de lei que proíbe o consumo de bebida alcoólica em praça, por que em Passo Fundo não pode dar certo? Então, só para dizer para a comunidade, que eu já tenho, nesses 2 anos e meio, 3 anos de vereador, 450 pedidos de providências, 14 projetos de lei. Então, a gente não está aqui para brincar, a gente está aqui para mostrar um trabalho sério. E eu quero que me derem o mesmo espaço desse horário. A Rádio Urapuru me deu o mesmo horário para mim poder ir lá e levar meu trabalho para a comunidade de Passo Fundo, saber que o vereador Tiaquinho não está aqui brincando e nem se aproveitando de ninguém, mas sim trazendo coisas boas para a nossa cidade de Passo Fundo. Eu quero no mesmo horário, eu exijo. Obrigado, vereador. Último vereador na comunicação, vereador Pedro Danelli. Senhor presidente, eu vou mudar um pouco o foco da discussão nesse momento aí, para dar uma acalmada aí. Senhor presidente, nós tivemos uma reunião agora, uns 60 dias atrás, com as entidades aqui de Passo Fundo, principalmente do comércio e dos mercados, onde tinha uma lei, a Lei 4.725, que foi aprovada lá em 2010, vereador Hernani, para que se trocasse as sacolas de plástico para as biodegradáveis. Acontece que chegou ano passado a implantação da lei, o comércio não estava preparado para isso. E daí nós fizemos uma emenda prolongando mais esse espaço, para que o comércio, tanto o comércio quanto os mercados, enfim, se adaptassem à lei. E tivemos uma reunião 2 meses atrás com o CDL, o pessoal do meio ambiente, a comissão de legislação, com a qual eu sou presidente, e traçamos alguns trabalhos. E saiu daquela reunião uma ideia de uma campanha, que eu vou mostrar aqui para vocês, um folheto para colocar nos mercados, nas lojas, sugerindo que as pessoas tragam de casa também sacolas, né? E quando não há necessidade de pegar do mercado, da loja e levar a sacola, que deixa. Então, ajudar, fazer um trabalho de conscientização nesse sentido, Rafael. Conscientizar as pessoas para que as pessoas também ajudem a colaborar, não só através de lei que vai punir as pessoas. Então, isso aqui está sendo distribuído para todos os mercados através do CDL, todos os mercados de Passo Fundo, todas as lojas, colocar ali no balcão, ali que a pessoa passa e paga sua compra e tem a sacola, para incentivar com as pessoas, dentro de um ano, até o ano que vem, para ser implantar toda essa nova lei, trocar toda essa sacola de plástico por biodegradável, que as pessoas também ajudem a colaborar nesse sentido. Não ser só através de lei que as pessoas têm que cumprir, então, através também do bom senso, da educação, ao invés de levar 2 sacolas, leva 1 só. Então, nesse sentido, porque essas sacolas de plástico, elas levam até, conforme o plástico, até 100 anos para diluir no meio ambiente. Então, a necessidade de fazer uma campanha. E essa campanha, então, quero parabenizar a CDL e mais as entidades que organizaram aquilo que nós combinamos, eles fizeram, e está sendo distribuído, então, para que os mercados, para que as lojas, o comércio, todo o Passo Fundo, comece a incentivar as pessoas também a usar menos sacos plásticos e trazer de casa a sua própria sacola ou o uso escalonar mais devagar, né? Não usar tanto sacola. Então, eu acho que é uma boa ideia, uma boa iniciativa, e vamos esperar que isso seja bom para a comunidade, para o nosso meio ambiente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Encerrada a comunicação, vereadores, passamos à pauta sem matéria. Espaço de liderança de oposição, vereador Rui Lorenzato. Senhor presidente, colegas vereadores, eu gostaria então de iniciar nesse espaço para quebrar um pouquinho esse clima aí, passando um vídeo, que depois quero fazer comentários em cima do vídeo que a TV Câmara irá passar.
Paulo, a gente vai ao Rio Grande do Sul, né, e continuamos olhando, observando o desperdício de dinheiro público pelo país afora. Não é falta de mau exemplo. Olha só, isso aqui é dinheiro público jogado no lixo no interior gaúcho. Os moradores ficaram sem creche para as crianças por causa de um impasse entre prefeitura e construtora. Tudo parado e nem sinal de quando as obras vão recomeçar. Era para ser a primeira creche deste bairro, um dos mais pobres de Passo Fundo. O prédio para 200 crianças está com paredes derrubadas, sem portas e janelas e materiais espalhados pelo pátio. As pessoas estão precisando, mães precisando, tem que pagar outra pessoa para cuidar do seu filho e não tem a creche que tinha que ter aqui. A escola de educação infantil começou a ser construída em agosto de 2014. A previsão de entrega era junho deste ano. Depois, passou para julho. A gente deixa de trabalhar porque não tem condições de tirar aquele pouquinho para pagar alguém para cuidar dos filhos, e sendo que o nosso dinheiro está indo aqui. O investimento é do governo federal, que contrata a construtora por meio de uma licitação. Só depois de pronta é que a obra é entregue ao município. Dentro do que deveria ser a creche, dá para perceber que realmente é uma obra fantasma. Tem muito material que deveria ter sido usado na construção que está abandonado. E como ninguém aparece aqui há mais de 5 meses, muita coisa também já foi furtada. Telhas, cimento, argamassa. Os ladrões levaram de tudo. O Valdomiro também é morador, vê essa situação aí. É angustiante, né, Valdomiro? É angustiante. Eu tenho 2 filhos, né? Eu tenho que atravessar a cidade 3 vezes por dia para levar para o colégio ou para a creche, o outro mais pequeno, porque não tem vaga. Tudo que foi levado pelos bandidos vai ter que ser comprado de novo quando as obras recomeçarem. Até agora foram gastos mais de 100 mil reais, mas a previsão é investir 1,5 milhão de reais. Tem mais de 200 crianças nesse bairro aqui que não tem escola, que não tem uma creche. Agora vamos ver a guerra de versões. A construtora alega que parou a obra porque deixou de receber pelo serviço. Já a prefeitura de Passo Fundo diz que parou de pagar porque a construtora não estava cumprindo os prazos do contrato. O Ministério da Educação diz que já repassou quase 800 mil reais para a prefeitura. O certo é que as crianças estão sem creche. Muito obrigado. Eu acho que aí deu para esclarecer e mostrar o assunto que eu quero trazer aqui hoje. Muito preocupante. Isso aí ficamos famosos a nível nacional. O município de Passo Fundo está aí ficando realmente famoso pelo desperdício do dinheiro público. Eu passei lá, fui lá visitar e quero que seja mostrado aí toda a documentação, algumas delas que eu recuperei lá, onde teve realmente um abandono desta administração. O abandono do dinheiro público, isso é um vergonhoso o que lá aconteceu. Está ali a papelada, notas fiscais de 14 mil, 7 mil, 15 mil reais, todas, algumas notas que eu trouxe, não foram todas, mas estão ali. Tem o plano, o projeto também, a planta da EMEI, que foi abandonada pela Prefeitura Municipal, por esta administração, e mostrando aí a falta de responsabilidade dessa administração com o dinheiro público. É uma falta de responsabilidade, porque, na verdade, para esclarecer, eu também fiz uma ligação para o Ministério da Educação, para mim não ficar aqui falando coisas que não sejam verdadeiras, aonde lá eles realmente disseram, me deram o número da obra, está aqui. O recurso foi liberado, 765 mil reais já para Passo Fundo, mas o prefeito disse que somente foi liberado 106 mil. Aonde que está? Por que que a obra não sai? Qual é a responsabilidade? Mas a... Ah, não, então os ladrões levaram, mas onde é que estão os vigilantes? Foi acabado com essa categoria de vigilantes? Cadê os terceirizados, que segundo o prefeito era mais barato assegurar o patrimônio público com terceirizado, mas os cálculos mostram que é 3 vezes mais o valor dos terceirizados. Aonde que estão? Cadê o compromisso e a responsabilidade dessa administração? Obrigado, vereador. Infelizmente estamos sem quórum para seguir a sessão e nada mais
havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convoco os senhores vereadores para a próxima reunião plenária ordinária, se realizar no dia 26 de agosto do corrente, às 15 horas.